Você não ah, senão, isso, não, bola? Eu não faço a menor ideia, bicho. Isso é sucesso. Isso é. Eu passei aqui, puta, morumbi lotado. Eu falei, que é isso? eu venho sentando no Colinho do Pai. Cara, isso tá no raio. Eu tendo três shows em São Paulo. Vamos fazer uma dancinha pra gente postar no Tica Óbvio que não, não, né, Claro, o Rufino no é é meio. Não, o final... Rufino. eu, você ser Deixa o Rufino. Rufino. Vamos fazer. Por favor, vamos ah, fazer. Que você quer botar todo você mundo mano fazer papelão? Não vai né? e gostosinho. Não, vem. fazer dancinha. Vamos? vamos, então, depois aquele episódio ah, vai não, ter. Não, vai ter nada. Não, mas aí o chat vai dizer ah, se vai ah, ter, ou não, hashtag bola no Colinho do Pai. com o chat e vai Não, e se a galera é disser que você tem que fazer a Ansia do colinho do pai. Eles pode dizer o que eles quiserem. Mas não mandem mim. Mas o carnaval tá chegando, bora. E o Kiko? Não, é legal. A música não, tá bombada. A música eu do gostei do carnaval hum. em 2020. Mas não teve. Não, 2020 teve. 2021, quer dizer. 2021, pronto. 2020 teve 2020 carnaval. 2020 teve. e 2022 não, não teve carnaval. Aí você morreu? Não. Mas, mas, mas esse ano o carnaval vai bombar, hein? era lá, eu era, Parabéns? Eu era, eu era passista. Eu, eu, de é. Escola de samba. Toma. Ah, qual então, escola? Eu fui do camisa e, e já fui passista quando era garoto. Do vai-vai, porque a minha empresa ficava pertinho da quadra. Vai-vai. É, agora é o seguinte: é, eu gostava. Hoje. Não gosta mais. Não, eu gosto de dinheiro, o carnaval atrapalha. Tá <laughs> né? <laughs> Ó. Boa, o finão. Começamos esse episódio. Boa. Eu não tenho uma notícia muito boa pra dar. Por que não? Que, qual que seria? <laughs> ah, não briga comigo. Ah, eu já sei. É o Zé... Você conhece o Zé Boca Mole? Tá aqui, ó. O Zé Boca Mole <laughs> sai falando. Não, é... Ele preciso... fala pelos cotovelos. Eu preciso preparar a audiência. Ele vai falando e não tá nem aí se tá certo, se não tá. E fala. Mas vai Agora... gerar... Agora, vai... É o seguinte, vai dar um... o, o cenário novo não vai ficar pronto para depois vai do carnaval. dar Vai dar uma, uma demoradinha, vai ter, mas vai atrasar um pouquinho vai mais. Vai ter que atrasar porque o cenário vai ficar bonito, hein? Vai ficar chique. Aí a gente não conseguiu. Mas o Zé Boca mole já lançou o bagulho que não tava certo, entendeu? Então eu peço desculpas a você, bola. Não, a mim não. Você tem que pedir desculpa pra turma. Pra turma. Desculpa. Eu então... já tava mais do que ligado. Tanto ah, que eu ah, falei: não abre a boca, ah, não fala. Não, você que é muito pessimista. Não sou pessimista, não depende da gente, foi o que eu falei. Coisa que depende dos outros. Não, mas vai dar certo. Coisa... Vai, ah, lógico. Mas o que vai. vocês estão discutindo? Vocês têm um caso? A gente não, tem um casal. Você, você, você vai entender, que não. <laughs> Você vai entender. É, então, assim, é, a gente pede desculpa, eu peço desculpa, bola não tem nada a ver com isso. Não, tirar... graças a Deus. Mas, enfim, nós vamos ter a mudança. <laughs> mas vai ter, do... e vai ficar bonito Em demais. breve, é que a gente está assim, com é algumas dificuldades técnicas, então acabou é. não dando tempo de ficar pronto para depois do carnaval. Não. Tá certo? Perfeito. ia ter o, Vai ter o caneta azul com Carlinhos, 28, ia ser com o estúdio hein? novo, mas não vai ser com o estúdio não novo. Não tem problema. Mas vai ter, dia tá 28. Tá bom? Esse é isso aí, meus amigos. Então, peço desculpa a vocês. Em breve, <laughs> estúdio novo. Mas vai estar tá bonito. Também, tá né? Sem aquário, né? Imagine com o aquário. Ah, foi por causa do aquário. Eu ia ficar a ficar eu... em 2037. Não, é que eu queria com a aquário. o aquário, o bola ficou bravo e a T, Não quer ter. botar uma orca no aquário ah, fazer. Eu queria um... botar, mas não vai dar certo. Mas enfim, vai ficar lindo. E a gente pede um pouquinho de vai. compreensão. A gente pede desculpas a vocês. E diante de mão, já peço pra você se inscrever Boa. no canal. Vai lá, se inscreva Curta, no canal. Compartilhe. E aí você resolve dar o um dislike no vídeo certo não é faça isso aí um foi perigo. aí você tá na descida assim hum. sabe quando você vai no mercado e desce pro estacionamento com carrinho sei pela, aí a pela pessoa... escada rolante ou no, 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 no cimento pode ser escada rolante depois tem um cimento com a descida tem, assim. tem. aí você tá, tá dando... guardando as compras no carro e deu dislike deu dislike aí vem hum. uma galera chegando com compra né vem com o carro aí é com você vem chegando deu dislike o que, que acontece Aí chega aquele senhorzinho tá vindo fazer compra hum. né com uma se bonita, grande e ser botando ali a, a tuas compras atrás da variant e tá enchendo você teu filho ajudando tua esposa e o senhorzinho tá vindo para parar o carro só que o senhorzinho ele se confunde com os pedal não tem ver de brecal ele a cerela cerela a cerela a cerela e o que ele acerela? Onde que ele vai? Hum. Esmaga você e a família atrás do carro. Com a porrada que ele vai com dar. Com tomate? Não, tudo. Mistura carne, tomate, <laughs> cenoura. Não sabe o que é o filho, o que, que, é, que, que é a maminha que você comprou. Não sabe nada. Então não faça isso que pode acontecer um acidente Entra horroroso. Entra pelo cano de descarga. <laughs> um tomate. Então melhor não. Não. Melhor não, não dar um dislike. Não dê o um dislike, por favor, tá? <laughs> Canal de corte, você pode... É, na descrição do vídeo você coloca lá no canal de corte, né, boleta? É isso aí. Aí você vai na descrição o aí. Canal oficial. Isso. E tem também o superchat. Super, super. Chat. super. Hoje Porque temos o superchat. São 2h40, né? Quer participar com a gente? Quer isso. fazer pergunta pro convidado? Quer que a gente xingue alguém? Quer que a gente fale da sua empresa? <laughs> falamos também. Uhum. E é isso aí. É isso aí. Porque hoje nós vamos ter uma aula aqui, bola. Ah, sim. Uma aula e não uma lição. Tenha, não tem tenha dúvida. Uma lição de vida com esse cara, que eu já tive a oportunidade de fazer um evento com ele, de conhecê-lo até no legal, evento. Que legal, boa. Né? Eu fiz um evento lá pro pessoal da Selmi, eu mando um abraço lá, pro pessoal lá da Selmi. Selmi, que é massa, sabe? Renata, Galo? Sim, sim. Manda um abraço sim, lá sim. pra Selmi, né? Toda hum, a equipe lá, o Renato, todo, todo o time da Selmi lá, boa. que é a segunda pacifista do Brasil. Chique. A maior fábrica de macarrão do Brasil. Chique no último. Então, bola, eu tive a oportunidade de, nesse evento conhecer. Esse cara que veio. que Quem vai contar a história de vida dele? É, é, eu quero saber desde o comecinho. É porque a galera gosta de, de chorar pitanga. Sim. E Mas, tem que, faz parte, né? E o cara que mostrou que arregaçando na camisa, você pode chegar lá, sem mimimi. Ai, ah, eu não tenho. Vai atrás. E ele tá aqui para contar um pouco dessa história de como você pode uh, dar o toque, né? Da vida dele, de como você pode sair do nada e ser bem-sucedido na vida. Eu conheci um conheci sem, essa semana, essa semana um senhorzinho assim, parecida com a tua história, começou como chapa de caminhão. E ele começou como que? Geraldo Rufino <laughs> aqui. Geraldão, obrigado, irmão. Geraldo Rufino, <laughs> que honra, cara. O obrigado. homem dos caminhões é, eu hoje Eu agradeço, cara. Geraldo Rufino. A gentileza do convite. Bora lá. <risos> Rufinão. <risos> 13 anos de idade, como é que era a tua vida pra galera entender. Da onde é? Da onde, como é que você chegou? 13 anos de idade eu já era o cara. Você já era o cara? Com 13 anos, você já era o cara? Porra, precoce eu assim. Eu comecei lá com 8. 8 com anos? 8, 8, você 8. Você é de onde, Rufinão? Eu, eu sou mineiro. Oh, eu vim pra terra São Paulo. Boa, mineiro de onde? Eu sou de Campos Alto, mas eu vim pra São Paulo, eu tinha 4 anos de idade. Veio hum. um molequinho. Vim, mas eu vim rico. <coughs> É o seguinte, nós perdemos a roça lá, a grana a gente não tinha, o resto estava tudo de ordem. Que bom. Tinha uma mesmo. família, mamãe, é, um irmão, uma família unida, né? E é, Muito bem instalados numa favela. Quantas pessoas eram, Rufinão? Dez. Papai, mamãe <laughs> e oito filhos. Com, teu pai precisava de uma TV, né? <laughs> oito filhos? Caraca, meu. Ah, e depois Aí, que sim. ela foi embora, ele casou mais dez vezes. É. Negão, é. Né? E, e, e funciona? Dez vezes? E funciona, porque ele morreu com 106. Que isso? Caraca, cara. que bênção, irmão. Com eu, 106? Meu pai é sensacional. E 10 <laughs> mulheres? 10, 10 mulheres? Puta mulheres. que paró. <laughs> a cada 10. É mesmo? Sério. Que beleza, hein? Ela morreu cedo, né? Eu cheguei em São Paulo com 4, ela morreu, mas com eu tinha 7,5. Tá quando a minha mãe faleceu, eu, eu tinha 7 anos, anos e meio. 7 anos e meio. Isso tá é brabo, aí. hein? É, olha, eu, eu diria que. É e não é, porque assim depende de como é que você nasceu e de que, com que força emocional que você foi criado. Uhum. Então, minha mãe me criou com valores muito fortes. Então quando ela morreu, ela me dava uma lição sensacional que é agradecer o privilégio de cada dia que o sol entrava na fresta do barraco. Então assim, o valor do tempo. Quando ela morreu duas coisas eu entendi rápido. Primeiro que o tempo acaba. Nós uhum. temos um tempo. Perfeito. Eu consegui entender que o tempo dela acabou. Apaixonada pela minha mãe. Mas a hora que eu puxei aqui, era um cara que eu já tinha aprendido a ouvir. Sabe o que, que eu ouvia, minha mãe? Porque minha mãe educava a gente com democracia cubana. Como que é? O direito de concordar. E não posso sair. <laughs> boa, não pode sair, boa, concorda boa. e fica na sua e fica aí. Exatamente, boa. só que ela me ensinou valores. E aí, baseado nesses valores, eu aprendi essa coisa da gratidão. Então o dia começava era o que importava. Eu entendi que ela me ensinava tanto isso, porque nós sabemos que chega uma hora que o tempo acabou, por algum motivo, justifica-se por isso ou por aquilo, mas o tempo acabou. Não tem segunda chance, não tem replay, não dá para votar a fita. Não dá. Então, cara. Quando ela foi embora, eu entendi que o tempo dela acabou, mas meu tempo ia valer mais. Eu queria ser tão importante quanto a minha mãe, empreendedora. Gente que cuida de gente. Eu meu trabalho com oito anos fui fazer isso. Mas como é que ela era é empreendedora? Empreendedor, porque para mim, empreendedorismo, diz que eu sou uma referência de empreendedorismo. Empre empreendedorismo não é você ter um CNPJ, um carrinho de pipoca, uma startup. Empreendedorismo é aquelas pessoas que têm o poder, se preparam emocionalmente, e fisicamente, e vai à luta e cuida de outra pessoa. Empreender, cuidar do próximo humanizar, se relacionar, conviver com os diferentes. Para mim a... empreender é isso. Minha mãe fazia isso. Isso que a tua mãe fazia o quê? Isso eu queria saber. Cuidava, ela, ela era diarista de profissão. Tá. Cuidava de, de oito filhos do, e do ajudante dela que é meu pai. O ajudante dela. A mãe é a base, né? Sim. A gente, mãe é a base. É, Exato. Então agora eu, o pai ajuda. E ela é tão generosa, tão a mulher vem de uma grandeza, assim, de uma humanização, por isso que eu chamo aqui Deus, depois a mulher. Que ela cuida de tudo e sabe que tem o um poder e usa para cuidar, para atender, para servir. E ela é a melhor vendedora que tem. Ela usa para cuidar, ela faz o que o vendedor deveria fazer: cuida, atende, protege, faz o melhor, deixa de comer e serve o outro. Então, esse empreendedorismo, para mim, empreender é isso. Isso eu aprendi com a minha mãe. Uhum. Então, para mim, não era um problema. Ah, eu arrumei um emprego com 8 anos de idade, eu trabalhava 12 horas por dia, porque as pessoas ficam lamentando. Que, Ah, mais 8 horas. A CLT. Cansa é, muito. Eu, eu, é, cansa porque as pessoas querem trabalhar para os outros. Tra, trabalha para você. Eu enxacava carvão para mim. Se a ensacadora era minha ou não, não importa. Eu ensacava pra mim. Então eu não cansa quando você faz pra você. Você foi ensacar carvão. Ensacar carvão. Quando Do... a sua mãe morreu, isso é a primeira coisa que você fez. um emprego, fui ensacar carvão, trabalhando 12 horas por dia, mas eu ganhava quase um salário mínimo. Ai que beleza. Quase! <laughs> <risos> <risos> mas, mas onde você Cara, trabalhava? No bairro lá, na, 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 no, do lado da favela, na no, no avenida depois da favela, na zona oeste aqui, no, Vila do Sapé. Aqui perto. Aqui é, é. em São Paulo. É. Favela R8. E meu pai foi um dos caras precursores que ajudou a fundar a favela. Então a gente tinha um espaço ali, a gente tinha um campo de futebol. É feliz, feliz, tá? Tudo certo. E aí, a gente, eu trabalhava, levava para casa eu conseguia pra, pôr café da manhã na mesa para oito irmãos e o pai. Cá, que beleza, você? É, ali, Já você, com oito anos? É, Rufino, quando é que você virou a chave lá? Que eu entendi que eu podia ser importante. Entendi. Importante. O cara que consegue fazer uma coisa pelo outro. É isso aí. Então, para mim. Tava fazendo a diferença. É, mas aqueles tempos eram fáceis, eram difíceis. Não, não tem tempos difíceis. Ah, você perdeu a mãe, o pai, seu pai casou de novo. Você as suas ficou... irmãs eram domésticas, moravam no emprego, ficava você e seu irmão. Não eram tempos difíceis, não, eram tempos diferentes. Eu tenho dó dos meus filhos que nasceram no carpete. Pra mim foi fácil que nasci com o pé no chão anticorpos. Anticorpos. Eu perfeito. tenho anticorpos, meus filhos não. Meus filhos, qualquer coisinha espirra. É. bateu um vento <laughs> nasceu, torto é. é nasceu no carpete eu tive o privilégio de nascer com, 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 com o pé no chão barraco de chão batido e ali cara você aprende e você copia tá tudo pronto copia os meninos da favela são bons é que uns um se perdem mas se perde mesmo, um, um ou dois para cada cem a maioria tá fazendo a coisa certa copia a coisa certa eu copiei e comecei a fazer não tem segredo e convivia com os outros porque eu não julgo as pessoas são boas elas só são diferentes e a pessoa aprende a te respeitar independente da, da, do propósito dele. Então eu respeito, as pessoas, por consequência, me respeitavam. Então eu fazia o que uhum. eu achava que era certo e não julgava quem fazia, quem fazia diferente. Jogava bola do campo de futebol com toda a moçada da favela sem julgar. Então eu aprendi a conviver com os diferentes. Ah, mas preconceito, racismo, discriminação, como é que você fazia? É, você faz isso dentro de casa quando você chama a de megera? Faz. Chama o cunhado de maconheiro, o. Lazarento, né? é soga, vagabundo, isso suga. E depois você quer falar de racismo, filho? <laughs> é verdade. É verdade. Olha, de não. boa. Eu, a minha mãe falava pra mim o seguinte: que ser negro era um privilégio. E eu tinha que agradecer. Eu aprendi a agradecer a ser negro com cinco anos de idade. Então nunca foi um problema. Eu sempre entendi que é um privilégio e é um privilégio. o privilégio. Negrão é muito foda. É, muito foda. É, Olha, é. Eu uns dias os caras falando um monte de coisa aí, eu mimimi do caralho. A vida é o seguinte, amigão, cuide dela. É, o, é isso. É isso, o diamante. Você ganha todo dia 24 horas para lapidar ele. Aí. Agora, cara, você tem 24 horas, não terceiriza não. As pessoas estão sofrendo porque estão terceirizando a própria vida, o próprio diamante. É o governo, é a sociedade, é o sócio, é a família. Ei, é você, olha para você. Você nasceu, você tá aqui, isso é um privilégio. Eu, as pessoas falam, ah, e o Covid-19? Eu falo, e com vida 23? Já pensou nisso? <laughs> é, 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 é verdade. Caraca. É, é, é que as pessoas tão, tão, vão gerando a energia do problema. Mas isso é legal, final assim. Você teve pô, uma educação excelente. uma educação, base a base, boa, a mãe. Entendeu? Isso que é do caralho. A mãe. Meu pai era uma referência, porque ele acompanhava a minha mãe. Meu pai ter, só cometeu um erro. Quando nós vim para São Paulo, ele não ouviu a minha mãe. Minha mãe disse que era pra ficar lá. A gente começava de novo quando perdeu a roça. E o papai não ouviu a mãe. Cara, ouve a mulher, ela não tem seis sentidos, ela tem 200 sentidos presta atenção. Ouça, ela quer cuidar de você. A diferença da mulher-mãe e da mulher-esposa é que a mãe bate sem motivo. Mas <laughs> as, du... as duas cuidam de você. Você toma uma chinelada Do aleatória. Nada. Do nada. Mas as duas vêm com a intenção de cuidar de você. Uhum. Então, cara, presta atenção, ouve e tenha grandeza. Não é nem humildade, é inteligência de ouvir, de seguir. Ela veio primeiro. Não subestime, ela é criadora, você é criatura. Nunca você vai se sobrepor a ela. Ela é quietinha, ela vai fazer o que tiver que fazer e você vai obedecer. Você vai ser conduzido pela mulher-mãe, ou pela esposa, ou pela filha, ou pela neta, mas uma mulher vai foder você. <risos> <Também> <risos> tem. Não é só benefício, né, Rufino? É, eu fudei no bom sentido. Sim, tipo assim, sim, cara, sim. É, você vai ser dependente de uma mulher. Então relaxa e aceita logo que dói menos. Eu duvido que o carioca e o bola não tenham comando. É, rapaz. Tem. É, é, é difícil. Tem disputa. Tem. Mulher... Não adianta falar que não, porque tem. tem. Não Cara, adianta é, mentir. A, eu, eu, eu vou falar por mim. Existe uma vida antes e depois da minha esposa. A minha vida, quando a minha esposa chegou. Minha mãe, sem palavras, né? Você não ia mandar um beijo pra Dona Dete Mandei um beijo pra minha mãe. Um beijo, Dona, Dona Dete Operou catarata, mamãe, te amo. Cuide, Dona Ildete, um viu, beijo. mãezinha. Vai ver que o seu filho é lindo, continua lindo, não, tá, mãe? Não, também não force. Ela fala que eu sou lindo eu acredito. <laughs> é. Ah, eu é, fiz isso. Assim, minha mãe fazia isso. isso. É sensacional o que a sua mãe faz. Minha mãe dizia o seguinte: ela não tinha uma bola, uma bicicleta, não tinha um smartphone pra me dar, mas precisava me motivar. E ela dizia que era bonito, eu era bonita, acreditava na minha mãe. Mas você é bonitão, <laughs> meu irmão. Mas tem que acreditar, né, no caralho. Se não acreditar na mãe, <laughs> vai acreditar em quem? É, pô? exatamente. As pessoas não estão ouvindo a própria mãe. É, isso Cara, que é o problema. Vive mais que você, tem mais vivência, Esse mais experiência. É ah, tá ultrapassado que está porque você tem a bosta do smartphone? É. Porque ela não sabe mexer no seu smartphone? Você acha que ela está ultrapassada? Quem você pensa que é, cidadão? Acorda para vida. E aí você resgata os valores a partir dessa essência. Você começa a crescer de dentro para fora. Um ser humano melhor. Uhum. Então é tão simples, Perfeito. é tão possível. O fim qual que é a estratégia? É não tem estratégia. Faz o simples. Não existe uma fórmula. Faz, né? Não, Faz o óbvio. Faz o simples. Conviva com Deus que está no outro. A pessoa fala de Deus, ah, pede, é hora. No dia seguinte, não dá bom dia para Deus. Dormiu com ele. Verdade. <laughs> é isso aí. Verdade. O meu pai sempre falava isso para mim. Ele falava assim, cara, esse ensinamento. Meu pai, infelizmente, foi embora de Covid. Mas ele falava um negócio para mim que eu nunca mais esqueci. Ele falava assim, filho, não briga com a lógica. Não brigue com a lógica. Não adianta você brigar. Faça a lógica. É, não... deu, deu ali, não enlouqueceu. Não, é, não, discute. não quer inventar, né? É. Você falou de lógica, eu, tava, eu comentei com vocês agora uh -huh. que é só olhar para vocês e ver que é a mulher de vocês que manda. Sabe por quê? <laughs> manda. Sabe por quê? Que você percebe na hora? Porque vocês são felizes. Sim. Graças você olha, a Deus. Você olha pessoas felizes, com o olho brilhando, descontraídas e dando um sorriso ah, o comando é da mulher. É. E outra coisa, não tô na internet enchendo o saco dos outros, né? Porque gente feliz não. não fica na internet xingando não, os outros, não, não, né, Rufino? Negativo. Né? Não tem tempo. Não tem tempo, exato. Agora, Rufino, e aí você, aí com oito anos, sustentando, botando café da manhã, aí descobri que tinha uma oportunidade, foi catar latinha. Ganhei muito mais dinheiro catando latinha. Catando é, latinha é, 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 é mito, é o equívoco. As pessoas dizerem que ganhar dinheiro é difícil. Eu ganhei dinheiro catando latinha e sacando cara, falou. Depois ganhei dinheiro. Catando latinha é proporcional ao tempo que você se dedica naquele propósito aí você ganha dinheiro proporcional àquilo agora falava bem que ganhar dinheiro é difícil é difícil porque você tá esperando que alguém faça começa você Cadê? É complicado o Eu comia no hotel sanitário. Eu comia o que eu achava lá. E sabe esse negócio, essa moda agora do vencidinho? Caraca, vende é... rápido? Uhum. Sim, sim. É, não, sim. o vencidinho antigamente era, tinha uma fartura, joga fora. E a gente a, chegava aqui no lixão, a gente fazia uma festa. <laughs> Aí eu sorvete, mas não tá vencido? Cara, você acha que eu sabia ler rótulo? Eu ficava lendo rótulo. Eu Pegava, nem sabia e ler. Comia e eu vambora. comia. Ah, mas e o, e o, e o, e o trauma? Não, o trauma o cacete, eu tenho anticorpos. Pensa num cara. Nunca deu uma caganeira. Pensa num negão forte. Ah, mas você é forte. Ah, mas e o Covid? Eu só pego o que me interessa. Nem isso eu pego. Só pego <laughs> o que te interessa. Boa. Boa. Aí você, é, você já deveria ali se sentir poderoso, falar, cara, eu já cuido dessa galera. Isso é muito top, eu né? Essa confiança. É, né? Isso dá uma importância, porque assim, nós nascemos locomotiva. Pra que você quer ser vagão? Puxa! Tá pesado? É porque você é locomotiva. Se tiver muito leve, se, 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 começa a se preocupar. Alguém tá te puxando. É melhor você puxar. Eu descobri que puxar era uma tranquilidade imensa, porque é você que faz. Não depende do outro, é o que você pode fazer pelo outro. Então, a minha vida toda foi focada naquilo que eu posso fazer pelo próximo. E é claro que eu ponho a máscara em mim primeiro. Uhum. Então eu ponho a máscara sim, e me respiro, sim, sim. mas se você consegue atender o próximo significa que você está no caminho, você está mais forte, você está na frente. Locomotiva, não queira ser vagão e não subestime quem vem depois, achando que o outro é vagão. Passa conhecimento, vivência, aprendizado com, compartilha com o outro aquilo que você tem de melhor, a sua melhor versão e ele também se transforma em locomotiva. Aí o que? Porque já está nele. Imagina o seguinte, locomotiva, puxando, mas passando toda a energia positiva que ele tem. Aí isso aqui vira outra locomotiva. O que, é que uma faz? E empurra a outra. Sim, junta as duas, são dois motores. Exatamente. Perfeito, Dobra a força. Perfeito. Assim foi a nossa família. Nossa união, aquela coisa da sensação de segurança que um podia contar isso com o outro. Isso foi com os teus irmãos? Fortaleceu. Com quem que foi, filho? Meus irmãos. Nós não teus temos irmãos. opção de brigar desde pequenininho. Que legal. Meus filhos não tiveram. Os filhos dos meus irmãos não têm essa opção. Você meus... não briga com seus meus... irmãos? Não tem essa opção. Como é que é não ter não, essa opção? Como é que é criar essa, essa circunstância? Sua, Mesmo que ele fizesse uma cagada, a cagada, você me, não brigava. Essa coisa da democracia cubana é uma constituição que a minha mãe fez só para ela. <laughs> ah, tá. Mas ela estendeu para nós e nós estendemos para família. Uhum. E, eu costumo dizer o seguinte: eles têm o direito de concordar e não brigar? Não pode. Não tem plano B. E tem dois jeitos com a gente. Um é do nosso jeito, dos mais velhos, né? Uhum. O outro é de jeito nenhum. <laughs> Ai, meu <Deus>. É porque <laughs> O que acontece? Oh, caralho. O irmão, ele compete. Normal, né? Muitos irmãos competem Sim, entre é si. É natural. É natural e tem o ego. Sim. Mas e tem... aí? Como é, é que resolve então, esse ego? É, é, como é que se você dá, você dá é mais com oito? É, né? então, faz que nem eu faço. Eu pego o ego do meu filho, o natural, a competição. Então, ele, o ego é dele, o, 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 a competição é deles. Então, mas o pai sou eu. Entendi. E Entendi. o irmão, isto pode, isto não pode. Não pode. Queimando mais velho. Irmão é o mais velho. Em casa, quem manda são os mais velhos. Eu sou mais novo de oito irmãos. Todo mundo manda em mim. Você é o mais novo. <laughs> e não adianta esse papo, aí de... Você é o mais novo. O cara que chegou lá, chegou lá onde, filho? <laughs> o cara que chegou lá, então seu irmão não manda mais em você? Não, tem nada a ver uma coisa com a outra, tá? Ela manda a dizer que senta, vai comer. Viu? Cadê minha irmã? Sou mais velho. <laughs> então já se lascou já. Manda os mais velhos. Vou mandar pra cacete. É que agora. dá a direção. Cara, o seu irmão, você acha que ele vai te sacanear? Claro que não. O que, que é Esse, isso? Tem exceção. O <laughs> que, que é isso? Vai sacanear? Mais nada. O irmão, para! Bobagem. Olha, nós somos de Porra. Somos... Porra, bola, Aprende com ele, cara. Eu tô tentando. Caraca, nós Eu somos... também tô precisando. Porra. Nós somos de 150 pessoas na família. Nós temos os sítios, as casas, tudo 150 junto. 150 pessoas na família. E não mesmo. pode ah, brigar. Não pode não não. É, eu falo publicamente, não pode. Não tem, não tem plano B, não tem opção. Tem um grupo de família. Se sair uma discussão, zé, a política, o outro falou do, do, do lado A, e do tá, lado o B. O outro falou do outro. Opa, parou, hein? Um mais velho aparece lá, parou. Aí que parou. Chega. Na hora. Eu tô Caralho, falando de sobrinho de velho. 50, de 40 e poucos anos, tá? Não tem, não tem mais não ou é, menos. Não é molecada. Não, o né? comando é da mãe. E dos irmãos, né? Comanda que hierarquia é hierarquia. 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 Hierarquia e funciona valores. Quais são os seus Isso valores? Isso é importante. Quais são Nós os valores, Preservamos os valores. Quais são os valores? Respeito, carinho, relacionamento, espiritualidade, união, é consideração, gratidão. É. Cara, são valores tão básicos, tão simples, humildade, que te fortalece de dentro para fora. Você vem para novo normal, não com a máquina, com a tecnologia, mas você vem como um ser humano melhor. Você precisa tá achando que a nova máquina vai ser um sinal, um, um cabo, um, um novo, uma nova uma luz, antena, uma invenção né? que estão lançando. Não, Dengão, é você resgatar os valores. Você lembra lá atrás que você andava de quatro? Que sim, nós nós começamos andando de quatro. Perfeito. Né? Alguém resolveu andar. Tem pra gente que dá, continua dá, andando o, de quatro. É, Eu é, conheço um monte. É. O outro copiou. A sua criança, olha como os tempos não mudam, os tempos só vão ficando diferentes. A sua criança anda de quatro. Por que, que ela levanta? Porque ela viu você. Ela começa a achar que ela também pode dar dá uns passinhos. Ela cai. E você dá um sorriso, ela acredita e levanta de novo. É vida normal. Agora você já está com, com idade X. Você caiu. Se era criança, você caía e levantava. Não vai levantar agora por quê? Copia. É. Todo mundo tem a oportunidade de andar de novo, caminha é de novo. Olha o que o outro está fazendo e copia, não tenta reinventar a roda, não. Tem roda demais. Pega uma que se <laughs> ajusta para você e melhora é ela. É verdade, cara. tem toda razão. Cara, no, é, os tempos não são difíceis, os tempos são diferentes. Levanta de manhã, agradeça o privilégio de estar por aqui com Vida 23 e vai fazer diferença. Vai empreender, vai fazer diferença para o outro. Ah, mas como é que eu faço? Pede a proteção de Deus, como Dá bom dia para Deus na portaria, é o porteiro. O Deus foi abrir o portão para você, seu idiota. Você não deu bom dia. Tá pedindo o quê? Deus tá lá para te atender, mas você não olhou para cara dele. Você dormiu? Eu levanto de manhã. Eu sou casado há 40 anos. Pô. Eu levanto de manhã e levo o café para dona dona Ruffino. Castigo o todo o dia. Privilégio. Olha, eu diria pra, pra você o seguinte, é questão de sobrevivência, que eu acho que eu morro sem ela. Aí, ó, pronto. E olha, todo olha, dia eu levo o cafezinho. Levo o café. E eu levo uma bolachinha. Pura, que beleza. Uma bolachinha, não, não é um café com bandeira. Não, tudo bem. Bo... Um cafezinho feito na máquina e, um, e, um, e uma bolachinha. E ela olha pra bolacha e fala não é essa bolacha. Hum, ah, ela dá uma reclamada. Daí eu me posiciono. Aí também tá, não. Vou tá. lá e troco a bolacha. <laughs> Você sabe o que eu faço com a minha, Rufino? Eu chego com café a bolacha, ah. ela fala: não é essa bolacha, não. Eu falo assim: então você manda eu ir lá agora trocar. <laughs> Aí ela manda eu ir lá, eu troco. Cara, isso, isso, sabe o que, que é isso? O que, que eu chamo isso? Ah, mas é romantismo, é consideração, é respeito? Não, é, é carinho. Ne... Não. É mais que isso, é network. Network. É network. Você sai de manhã de casa, não faz o primeiro network. Você, você não vive sem relacionamento. Você precisa das outras pessoas. Você precisa aprender a conquistar quem você acha que é seu. Você quer conquistar um cliente, cliente? Você não aprendeu a conquistar pessoas? Onde é que você treina a conquistar pessoas? Dentro de casa, filho. É verdade. Pega uma criança de três anos e sorri para ela e seja verdadeira, que ela sorri pra você. Tenta sacanear ela, que ela bota a língua para você. Você é não, básico, você Tem não razão. engana ninguém. A nós, a nós, nós somos seres de Tem luz. Toda a a razão. nossa energia chega primeiro, não subestime. Essa criança está aqui, essa criança está ali. Quando eu dou um sorriso para você, você libera um sorriso né? de braço. eu te der um abraço, você me dá um abraço de volta. Verdade. Cara, você não abraça o Deus que está no outro. Deus está no outro, você não abraça? Então, quer dizer, cara, você não toca na pessoa. Você entra no elevador e baixa a cabeça. Você não dá bom dia? Deus estava lá é esperando, cheio, filho. filho. Você não falou que pediu pra Deus? Ele já comprou o dia inteiro. Eu costumo dar bom dia uns peidinhos no elevador assim, não. <laughs> Tudo certo. Eu, mas mas não se, você, problema. se você der bom dia. Mas eu dia, dou um bom dia. Se você der um bom eu dia. Sou educado. Com esse sorriso largo que você tem, a pessoa não percebe o cheiro. <risos> <Você> <risos> ele tá, acha que é o um bafo. <laughs> <laughs> ele, tá ele tá focado no seu sorriso. Ele não vai estar preocupado com o cheiro. Ele começa a achar que é até dele o peido. É verdade. Eu tô então, se caraca. A razão. Será que eu peidei sem perceber? É. <laughs> Pô, acho que eu perdei e nem me liguei, Daqui tomei né? pouco a gente pede desculpa. Cara, a vida é tão leve, é tão fácil, é, verdade, é tão possível. Ouvindo, como é que você consegue ter esse astral e ser feliz todos os dias? Eu só respondo devolvendo. Por que, que você não consegue? Qual que é o problema? Qual que é? Dê o tamanho do seu patrimônio, do seu curso, da sua formação, da sua função. É o seu tamanho. Que tamanho que é você? Olha para você. Quem você pensa que é? Olha de novo. Ah, você Acha que alguém tem poder de ferrar a sua vida? Tem baixo eu acho esse cara de manhã e vou para cima dele. Onde? No espelho. Onde o cara que tem poder pra ferrar cara você cara, é né? você. Vai pro espelho e olha pra esse cara. olha que se olhar pra esse cara com o olho fixo, você vai ver que lá tem uma criança, a sua criança. Essa é a sua melhor versão, essa é a minha melhor versão. Eu vivo na minha melhor versão minha idade mental sete anos. Inabalável, intocável. Ninguém tem o poder pra de Para algumas coisas, já para outras, não, né? Olha, eu vou dizer uma coisa <laughs> para você: eu procuro. Copiar. E quando eu era criança, eu tinha bo bons exemplos, eu copiei os bons exemplos e eu era muito feliz. Que bom, que bom. Eu não abri mão disso. Eu mudei de endereço e não mudei meus valores. O sol entra na festa da minha veneziana, era um barraco, agora é um veneziana, mudou o endereço. Eu olho para aquilo e eu mudou agradeço. Entendo né? que mãe não morre, que mãe é para sempre, que o cordão umbilical só se corta fisicamente. Então eu me conecto com a minha mamãe, dou bom dia. Cuidado para ver, cuide para dar bom dia para a mulher que está do lado para ver que minha mãe está olhando. E aí, cara, eu vou buscar o meu propósito. Qual que é o meu propósito? Todos os dias bater uma meta de crescimento humano. O que que faz um grande ser humano? Se relaciona com pessoas, tem espiritualidade, tem fé incondicional, levanta de manhã, não julga, convive com os diferentes, tem disposição, amor, alegria, paixão, gratidão e todos os dias consegue bater uma meta invencível. Que supera todas as outras metas, que é você ser um ser humano melhor. Eu consigo fazer isso todos os dias da minha vida in, de forma inabalável. Ah, você fica, dá cinco minutos? Dá, dá cinco minutos. Sim, pode ser que dê, exatamente. Mas eu volto lá e me recupero, e se precisar nesse meio tempo eu pedir desculpa, porque eu não cumprimentei o andarilho, eu volto lá e corrijo. Eu vou lá e dou desculpa, bom dia e peço desculpa. O cara me abre no farol, abre, no farol, eu olho para ele e dou bom dia. Eu, mas, eu, oportunidade de cumprimentar Deus, você não dá bom dia pro cara? Ah, mas não, o cara é uma bolacha, não, ele não quer te vender bolacha, ele não quer te, te, te vender bugiganga, não quer te vender... Ma, ma. Ele, ele queria só te, olhar para você e dizer bom dia. Ele dá um sorriso tão largo, aí você percebe que Deus estava lá, esperando o seu bom dia. Cara, agora você pode dar alguma coisa dentro do bom dia? Dá. Cara, quem dá, multiplica. Eu aprendi, já fui educado por judeus, aprendi isso na, juda, no, na, na comunidade judaica. Aprendi isso, quanto mais você doa, mais você se fortalece. É o tal da locomotiva. Quanto mais você puxa, mais poder você tem. Uhum. Então, eu aprendi a doar, a servir, a atender, a copiar o que a mulher faz. Porque, para mim, mulher é uma referência de ser humano. Então, eu aprendi isso com as mulheres. eu uso muito o meu lado feminino para lidar com pessoas, lidar com gente. Eu cuido das pessoas como se fossem meus filhos. Carinho de mãe e disciplina militar. Disciplina necessária para você atingir o objetivo, para você ter resultado, para você buscar propósito. Mas pode ser feito com carinho. Então eu uso o carinho que às vezes eu, eu não preciso pedir a disciplina. As pessoas se disciplinam por conta da força do carinho que eu entrego de verdade. Eu quero o melhor para as pessoas. E as pessoas conseguem perceber. E aí as pessoas querem te seguir. Ah, você é influência? Não, eu gosto de pessoas. Ah, você tem um seguidor? Não importa. Eu gosto das pessoas. E eu faço pelas pessoas. Por que, é que você faz o segundo? Eu faço o segundo para as pessoas perceberem que eu sou um empreendedor que dá certo nesse país a vida toda. E, e ah, não é a crise A, crise B, crise uhum. C. Então, nós, nós crescemos 39% da pandemia. Continuamos crescendo 30% ao ano. Ah, mas você não quebrou seis vezes porque eu fiz merda. Você quebrou seis você vezes. Quebrou seis vezes. Mas eu não fali. Não, quebrar não. Eu não, que, não fali, não fracassei. Eu só fiquei sem dinheiro. Entendi. Seis vezes. Acabou o dinheiro. E aí você ganha de novo. Não foi você que ganhou a primeira vez? Foi. Qual que é o problema? Não importa de onde você veio, onde você se colocou, é para onde é que você quer ir. Aí, o que, é que você precisa do dia? O dia começou, agradece. O resto você já sabe fazer. Olha quanta coisa isso aqui cabe armazenado. Por que as pessoas se limitam a usar 10%? Cabe muita coisa aqui. O que você Pô, já verdade. tem? Vivência, experiência, aprendizado. Põe no, põe no retrovisor. Então, não dá para pagar. Mas dá para você usar aquilo como vivência, como experiência, para não cair no mesmo buraco. Porque quem vai para o fundo do poço é porque o cara é poceiro, ele que cava. E fica procurando quem empurrou. Ninguém empurra ninguém no fundo do poço. Foi sozinho. Foi você que foi. Agora, se você reconhecer que foi você que foi, você não só volta como em top rápido o poço. Então, todas as vezes que eu, quebrei, que eu quebrei, eu só fiquei sem dinheiro. É a única coisa que você deixa ganha de novo e não deixa na sequela. E se você prestar atenção e não repetir os mesmos erros na arrogância, uhum. na, na prepotência, na vaidade... É o que você falou, se aprender, né? É, todas as vezes que eu quebrei é porque eu fui ou arrogante ou prepotente, mas principalmente vaidoso. E é aí, mesmo. A, não é, quer dar o um braço a torcer, é, né? Não, não quer dar um braço a torcer. Não tem milagre. Eu tenho, sei exatamente porque é que eu quebrei. Começou na vaidade. Depois começa na surdez. Porque você se acha, porque você já ganhou dinheiro, não quer ouvir. E ninguém alguém está te avisando, é, e sendo você, um... principalmente a, a mulher, as mulheres. Uhum. E aí você acha, imagina, você acha que eu não sei o que eu estou fazendo? E você continua. Então, você não, comigo que não eu tô sabe, você é. não tá ouvindo. E a hora que menos espera, é, é que nem andar de bicicleta. Você anda de bicicleta e você tá, tá mó boa na bicicleta, né? Aí alguém faz um elogio, você se acha, tira a mão. Tira as mãos. Aí daqui a pouco o cara acha que você é atleta, você tira o pé. Aí tem uma curva, você tira os dentes. <laughs> é Igual verdade. vídeo que eu te mandei, tipo né? maravilhoso. Você tira mas, os ó, dentes, é Mas olha como é simples. É isso cê, aí. Ninguém desaprende a andar de bicicleta. Levanta e vai de novo, a bicicleta tá lá. Se você já. Ma, mas põe as mãos, não queira isso, ser o um aparecido, né? Mas agora volta isso. na humildade, volta sem a ser ralado, Mas na humildade isso Exato, aí. E vai devagar. Entendi. Começa de novo devagar. Vai devagar. É. Empreender. Para quem precisa recomeçar, é isso aí, tá? Não tem segredo, não tem segredo, não tem milagre. Por isso que eu faço o segundo. Toda segunda-feira, oito e meia da manhã, eu abro aquilo com, com prazer, com energia. E, e o estúdio fica dentro da empresa. Se tiver tipo, é vida real, já está acontecendo aquilo que eu estou falando. Entendi. Eu só falo aquilo que eu faço. Toda segunda, que horário? Oito e meia da manhã, chama -se segundô. As pessoas me encontram. Às vezes eu me encontro no trânsito, as pessoas me reconhecem e falam, ô oh, filho, segundô! <laughs> que legal. Sensacional. Cara. Que legal. É isso que me abastece, que me faz eu ficar lá. O prazer de servir pessoas. Mas quando você faz isso, o que, é que você ganha? Você ganha experiência. Vivência, vivência, quando você fala, o seu cérebro capta e você consegue não repetir o mesmo erro. Entendi. Você aprende quando fala se você estiver falando a verdade. A verdade tem uma força descomunal. Encarar ela é que é duro, né? Rufirão? Então é, é, é. Não encarar a verdade é fugir do problema. Tem o que pro, encarar, O, o né? problema cresce, volta e engole você. Eu nunca tive um problema maior que eu dói né, eu sempre dói encarar problema. a verdade Porra, às vezes, pá, dói, você não quer você bota pro lado você é, então, quer, quer dar um migué, mas não eu acredito andar. que a gente tem uns problemas na frente da gente é a gente vai deixando pra lá, o muro vai aumentando de tamanho, cara você, você vai deixando sim. passar, o muro Agora vai aumentando vai os problemas existem muralha, é. você pode encarar e eliminar, ou pode abastecer Tá. Quando você foge, você abastece é, o problema. É Quando aí. você encara, você elimina o problema. O problema vai existir a vida inteira, graças a Deus. Porque o dia que acabar o problema, não tem sentido a nossa vida. É. Nós somos resolvedores de problema. Todo dia de manhã você sai. Qual que é o propósito? Resolver os problemas. Uhum. Ah, mas não tem problema? Então você deve ser depressivo, você está em algum lugar. Acabou é o sentido da vida. Você sai de manhã, não tem o que fazer. Tem dinheiro, tem geladeira, tem, tem e... amigo, tem, tem tudo, né? Ah, isso não é vida real. Cara, então existem os problemas, existe. Como é, como é que faz pra você viver de boa? Fazer com que eles fiquem menores do que as soluções, menores que você. Ponto. Que, é. Se, to, a crise, que crise? Ninguém põe fogo no dinheiro. O dinheiro muda de lugar, tem dinheiro demais. Não, as pessoas precisam de energia elétrica, muda de, lugar. De, de, de água, a comida. Tá na crise X, Y, Z. Alguém foi lá e meteu a caneta e falou: Olha, agora mudou o juro, mudou não sei o quê. O é, que, que aconteceu? Época, né? Sabe por que eu acho, Rufinão? <laughs> eu acho que Verdade, eu eu, eu eu parei para prestar mais atenção de um tempo para cá em relação a coisas, coisas sobre economia. Me interessei mesmo. Que importante. A gente, a gente só aprende aquilo que a gente está afim de aprender, né? Sim, sim. E aí eu descobri que nessas minhas, nesses meus estudos, nesses meus, é, nessa coisa de prestar atenção. Eu tô pesquisa. Não, prestar atenção. Estou estudando. Estou focado. tô vendo aquilo, né? Eu descobri que às vezes essas crises elas existem porque tem muita gente ganhando dinheiro com isso. Muita gente ganha porque dinheiro. For, ninguém põe fogo no dinheiro. Muita gente ganha é dinheiro claro. gerando problemas e você fica louco vendendo papel, às vezes, no momento ruim e ele pegando no momento bom. É, é, interessa quem que está gerando problemas. Exatamente. É o cara falando, como é que eu vou, vou vender chinelo em tal lugar se todo mundo tá de descalço? Então é lá que você vai vender chinelo. É lá é o lugar certo, exatamente. Então, assim, então é, eu acho que assim, todo lugar que tem um problema precisa do instinto do, do, do espírito empreendedor. Você vai, Se você olhar direitinho, você vai ver que te cabe ali criando solução para aquilo. Uhum. É isso que funciona, isso que faz o mundo funcionar. Nós somos interdependentes. Se não tiver ninguém morrendo, não tem espaço para nascer. Verdade. Então é natural que isso tenha um ciclo. Se nós temos um tempo e o tempo acaba. Agora, durante o tempo que você está aqui, você pode deixar um legado, uma sementinha na mente e no coração das pessoas por onde você vive, que é a única coisa que você vai levar. É você se tornar imortal. Isso é importante aqui. Como é que você se torna imortal? Igual a minha mãe, inesquecível. Eu vou no cemitério, eu saco na hora. Esse fim de semana eu estava no cemitério e fui levar flores para minha mãe. É, em homenagem Dia das Mulheres, eu fui levar flor para minha mãe das mulheres da minha vida. Gente, olha que interessante. Quando eu chego lá, tem flor. Como assim? Você, já é. tinha? Tinha. Ela, ela é imortal. indesquecível Alguém já levou flores? Olha quantos anos faz que ela foi embora. Fazem 50 e poucos anos. Então, não faz diferença. É Inesquecível. Imortal. E só que do lado tem uns túmulos bonitos de mármore. É gigantesco. Né? Mas só tem né? a graminha. E tem flor. Do lado tem um túmulo de mármore bonito, cheio de pó e de mata. Aquele cara morreu. Não tem uma flor. É. Então, o que, é que você pode fazer aqui? Deixar na mente, no coração das pessoas, uma sementinha. Você se torna inesquecível. E mãe, cordão umbilical só se corta fisicamente. Então, cara, respeite a mãe. A mãe. Uma mãe que não cuida do filho, ela tá com um problema mental. Mas uma mãe normal, baixa a cabeça, se reverencia. É por isso que meus filhos sempre tiveram o direito de concordar com a mãe. O direito o de direito. concordar. <laughs> direito de concordar, Quer tá, é. bem, quer tá bem com o negão? Diz pra mim e pra mamãe. Acabou. Tá Você é muito certo. rígido com eles assim não? não? Tipo, não pode? Não pode? Hum. Qual, qual era o teu lado chato que faz? Ai, tem o olha, teu lado chato. Tem. Qual tem. é o lado chato do Rufinão? É, papai não quer. <laughs> papai não, não quer. Papai não quer o quê? O que eu achar que não tem que ser. Tipo. E eu tô. Eu, tipo, dois anos que vai atravessar a pista e vai ser atropelada. Agora, tipo, não eles são financeiramente independentes, tem os negócios deles, e o mais velho tem 38 anos. Então, se o papai não quer, papai não, fa não faz. Ah, mas o seu filho tem 38 anos. Ele é. cresceu e eu também. <laughs> Você cresceu mais ainda. É, meu filho, é. Tinha dois anos. O que é que tinha que fazer? Dar selinho. Né? Claro. Uhum. Então, agora ele tem 38. Eu também. Eu cresci. Como é que mudou? É. Meus filhos me encontram e é automático. Qualquer lugar, nem lembra quem, que lugar que tá, Sim, que é mesmo. Vira uma já coisa, vem o é, selinho. Já vem. Vira o um uma coisa É uma delícia. É. Eu também gosto. Os valores, gente. Os valores, eu tô perdendo a referência de valores. É o amor isso aí. As pessoas estão né? ficando sem noção. Eu ia no lugar da Selim em todo mundo também. Tá, <laughs> É isso, sensacional! Ah, cara, o, o beijo já pizza. vem lá de trás. É Por que, isso é que aí. perderam isso? Não pode perder. É, agora, é o contato, o abraço, o beijo, isso, o carinho, gente. É, o amor, não, né, mesmo? irmão pra ah, mim mas isso é bom demais. Isso cara. é ISG, isso é o novo gostoso. normal. É muito gostoso. eu tô tá falando bola de uhum. ISG. ISG para mim é isso. É sustentabilidade. O que é sustentabilidade? Você está no banheiro público, economizar água e papel e deixar limpo para quem vai entrar. Isso. Perfeito. Só Perfeito. você, ninguém tá vendo. Aí você pratica essa. Vai num hotel cheio de estrela, com meia dúzia de toalha. Quem é que precisa de meia dúzia de toalha? Ah, mas o hotel é X Não estrela. Precisa, é Usa verdade. uma. É verdade. Ah, mas como assim? Vai Usa pra você. Água, vai... Ah, mas tá pago. Por que, que tá pago? Você vai destruir? Verdade. Então assim, cara, use o necessário, faça, pratique a sustentabilidade para você. Não fica fazendo propaganda, mimimi, plantar uma árvorezinha e depois usa 20 toalhas, Ah, eu sou é. artista, eu quero 100, 20 toalhas Não, branca. Não aí, filma planta E depois a árvore, vai pra Amazônia é. falar de, de sustentabilidade? É. É. Ah, me engana é que eu Tem toda gosto. A razão. cara, vida real. Faça o é simples. isso mesmo. Faça para você, por você e para atender o próximo. Então, quando eu entro num banheiro público, eu lembro na hora do próximo que vai entrar. É isso. Aí. É, o que que é que eu gostaria que fizesse para mim. É que economizo água. É o que eu, eu gostaria que fizesse para mim. Vamos fazer uma advertência, então, galera. É, <laughs> eu, eu comecei a focar muito nisso, não do banheiro, obviamente. Eu achei que você falar do banheiro. Não. Sabe que eu, eu, meus filhos, a gente tem feito muito isso. Meu filho já tá já tô lendo automático. Vai comer no no, no shopping. Uhum. Vai comer no lugar. Cara, tira o seu prato, põe na bandeja. Eu até passo o guardanapo e deixa então, de boa. Pro... Tem gente que eu, passa eu vergonha. Acho. Eu pego, a pessoa ficou me olhando, a pessoa até volta pra pegar também. Mas Cara, deixa a mesa eu acho na praça. Isso, eu acho isso básico. Mas tem muita gente eu que acho não tá o nem aí. É o mínimo. Perfeito. Eu em qualquer lugar. É automático. Tem... Eu pego a bandeja jogo é, no lixo. Mas tem lugar que a pessoa fala assim: não pode deixar. Eu falei: não. Ah, mas o que tem de suíno por aí, porra? Não, não. Caraca, não. A pessoa falta... do restaurante fala: não pode deixar ali. Eu falei: não. Eu levo também. Se é, mas é a lanchonete. O patrimônio né? que nós temos, que a gente realmente considera, é a nossa continuação: são os filhos. Perfeito. Seu filho vai estar tá olhando. Uhum. Do jeitinho que ele olhou e o começou exemplo, a andar, né? porque ele viu você andando, ele caiu e levantou porque você acreditou nele? Ele vai olhar isso a vida inteira, tá? Que então, meu quando pai você tá fazendo, resolver é. deixar a bandeja na mesa, preste atenção se ele não tá olhando. E outra coisa, ele vai crescer. E o que você tá fazendo pelo seu pai é o que ele vai fazer para você, tá? Outro detalhe importante nessa relação de transferir aquilo que você faz de verdade. Cara, você quer agradar o seu filho? Você quer conquistar de verdade a sua mulher? Você tem duas conquistas para fazer: primeiro, da mãe dela. Não se iluda. Se você não ganhou a mãe, você não a ganhou a filha. A famosa sogra. É. Segundo conquista que você precisa fazer para você ter, você ter realmente a mulher, conquistar os filhos dela, porque os filhos é dela. Não se iluda, tá? <laughs> é, é. É verdade. Tem toda a razão. Ah, mas não é nosso, não. não filho. É dela. A gente é só coadjuvante, <laughs> né, é Rufino? Isso aí. Exatamente. Mas eu acho isso um absurdo. Eu até faço. <laughs> eu não tenho filho, então não. Eu, eu faço um apelo às pessoas que prestem mais atenção. Né? nas praças de alimentação nos, re... nos fast foods principalmente é e para mim é automático não né? Uma... de e recolher lá, de é. recolher e deixar né o espaço que é público mas é pro que eu vi ou, né? hoje eu estava vendo a matéria na TV de manhã e um, um, entrou um cara esse negócio de enchente que está tendo e não sei o que entrou um senhor e falou gente não vamos jogar coisa na rua tudo bem o eu... O nosso governantes tem a parcela de culpa, enfim, não fazem as obras. Não... Mas quem é que no problema somos nós? Mas a galera joga um sofá no rio, Sim. cara. E o cara que faz isso, é o primeiro a receber enchente. Perfeito, perfeito. Na que nós tivemos essa consciência, nós falou melhoramos bonito, falei, a sociedade. Esse, falei, esse cara tem razão, meu. Caramba, como é que você melhora a sociedade que está aí hoje? A, a sociedade é você. Começa a melhorar você as suas atitudes é que reverbera na sociedade porque você é a sociedade, você é o governo você é o brasileiro ah, mas o brasileiro é difícil Ué, o brasileiro, você está olhando no espelho, o brasileiro é você ah, mas esse país é uma bosta você nasceu na bosta? como assim? esse é o seu país valoriza isso, acredita ah, eu queria algumas mudanças, começa a fazer você as mudanças fazendo aquilo que você entende, que aprendeu lá atrás que é fazer o certo gente, fazer o certo é mais inteligente Ser o exemplo daquilo que você está buscando. Não sei quanto é que fazer errado, você tem que repetir pra caralho, né? Exatamente. É tão simples, Puta é tão fácil. E aí Tem é um mesmo. negócio que eu consigo. O, fim, o que é que você consegue, com tudo isso, fazendo dessa forma? Ser feliz a vida inteira. Agora, se dentro do seu propósito tem, o, o, o que, tem algum quesito que supere a felicidade, você precisa rever o propósito. Porque tudo que você faz na vida, se você tem um tempo por aqui, se durante o tempo você não está conseguindo estar feliz, você precisa rever, porque não tem sim, sentido. Sim. Ah, mas o, o fulano conquistou Beltrano. E, ele, ah, aquele fulano de tal fez uma máquina sensacional. Mas não fala com a filha, não tem relacionamento, não, não tem, tem família, amigo. não troca de roupa e morre de câncer com 50 anos. Não dá um sorriso. É esse cara que você quer ser? Porque ele tem não sei quanto na conta. Isso já foi, isso já é dele. O que você conquista, o seu patrimônio, as coisas materiais, não é sua, está com você. O que significa que quando você vai embora, não está mais. Então, o que que você leva? O relacionamento, a vivência que você tem no meio que você vive, com os deuses que estão tá à sua volta. Então, a hora que você começar a olhar para as pessoas e entender que o Deus está em cada um, você para de julgar, você para de conviver. E você melhora como ser humano. Novo normal, um ser humano é melhor, mais evoluído. Mais amor, mais paixão, mais gratidão, mais espiritualidade. Gente, é tão simples, é tão possível. Isso vai te fazer tão feliz e vai te dar imunidade, você não fica doente. Isso é. Ah, mas o fulano de tal foi a política, fez não sei o quê. A maioria para no cílio Libanês e no é isso que você é. quer? É. Não, cara, Faça o certo. Faça para você, faça por você, faça em função do outro. Seja locomotiva, não queira ser vagão, não. Faça a diferença para as outras pessoas. Eu acho que o melhor legado que nós podemos deixar é essa trilha. Fazendo diferença para quem vem depois. Ou para quem está do lado. Ah, mas então, Deixar um caminho, né? Deixar é... um traçado. Ah. É o legado, né? Exatamente. Você fala em estar tá do lado, a pessoa falam assim: Ah, mas então é por isso que eu entendo. Você fala que a mulher tem que andar do lado. Eu falei, não. Só fala que a mulher tem que andar do lado quem subestima a mulher. Ela tá quilômetros na frente. Só se ela te esperar para é andar verdade. do lado. Cara, não se acha. A mulher veio primeiro, ela é criadora, nós somos criatura, copia. Segue o um bom exemplo, uhum. o dia que as mulheres tiverem poder, não só na área corporativa, na área social, mas na hora que elas tiverem poder político e em todos os pontos de CEO, CFO das empresas, tiver o controle financeiro é, da economia, nós jamais teremos uma criança na rua passando fome, tá? Isso é verdade. Elas são seres humanos mais bem acabados. Elas vieram primeiro, elas mais são. Bem acabado, mais com certeza. Elas olham o detalhe, a mulher é o detalhe. Quem dá a vida é, quem é dá o, a é o vida... fino, é o fino, assim. Você é, pega aqui a André aqui com a gente. Não, a calma, mas a mulher não, vamos, não vamos forçar também, né? Não, mas ela, ela, tudo acontece <laughs> nos mínimos detalhes, porque é a mulher, porra. A mulher tem esse olhar mais, menos bruto. Ela é mais <laughs> no detalhe. Tá na energia dela. Tá falando de você, encosto. Tá na energia André. dela. <laughs> Falei errado, André. <laughs> André é o detalhe. Ela é 3 e 1 com 30 segundos. Ela dá tá na precisão. Ela tá lá. Oi? Quantos anos pra arrumar a faxineira, papai? <laughs> Só uns dois anos, mas ela tá rapidão, já já ela consegue. Mas eu vou dizer uma coisa: ela me recebeu. É ela, ela me recebeu aqui. aqui é ali, nossa, ela percebeu é nossa que mãe pela aqui. temperatura e pelo jeito que eu cheguei, eu precisava do copo d'água. Já se ligou. O copo d'água. A avó é a avó. E com é. direito é a cafezinha. É no é assim, cafezinho? <laughs> Vamos embora? Um eu, eu, um eu sou racista. <risos> <risos> Café com leite. Eu falei pra André, só água. Só água? E um chocolatinho ah, sem? Aí, açúcar. Vai, aí acabou o racismo. Aí, ó. Pede um docinho pro Rafa. <laughs> um o que, que você gosta de docinho assim? Um chocolatinho Um chocolatinho, chocolate, a, a, que vida que já, a vida já é muito doce. Mas chocolate vai. Bom, chocolatinho. E, e o chocolate branco? Chocolate branco? <laughs> tem lá, tem lá. É o Rafa da Refinaria Gourmet mandar ah, pra amor, nós. O amor faz aqui. toda a diferença, né, Rufino? Eu, eu acho falo. que a vida é boa demais, é doce mas, mas demais. Mas isso eu queria saber, Filipe. Você tem coisa de manhã te, e não sorri. Tem alguma, alguma coisa que te tira do sério, irmão? Existe? Porque, pô, você é um cara tão iluminado, tão bacana. Tem algo que te tira do sério, velho? Tem. Tem? Tem. Essa pergunta. Que parece que não existe, <laughs> é. É, dá E tira, e tira, em fração de segundos. Eu fui num teatro. lá da brigadeira aí. A esposa, um reto bacana. E chegou um cidadão muito conhecido na nossa sociedade, um desses da Forbes. Famosão. Com segurança atrás, segurança à frente, nós estamos ali junto com ele para entrar. E veio alguém me vender um menininho simples. Uma balinha? É, um, um. É. Eu comprei a balinha porque ele era uma simpatia, tal, me convenceu. Eu falei, me convence. Ele convenceu, é. eu comprei a bala dele. mas o que você fazer com essa bala? Eu falei: eu dou para outro menino. É. <laughs> Vamos lá. É. E ele é. foi fazer a mesma coisa que o cidadão. Vixe. E seguranças empurrou ele e protegeu não. o cidadão. Quando ele sair de lá, foi ah não vai sair. Você ficou hein? bravo. <laughs> eu falei, tira a mão do menino, mas na hora. E aí o fulano desceu, olhou, foi pode tirar a mão. Eu falei, assim, é, mas você vai fazer o quê? Vem para cima. Caraca chamou pro pau no final. Aí sim aqui ele... não fi, aqui não. É, mas eu fui, eu, falei, eu quero que ele seja o papa. Ele é humano, esse cara é humano. Só que esse aqui é indefeso. Porque se você não defende o menino, ele não precisa ser Na hora que morrer, vai feder ser, igual. Ele vai ficar aqui, tá? E acabou. Ele pode ficar aí. <laughs> então, assim, isso me tira do sério na hora. Quando eu vejo um ser humano fazendo Sendo isso um com outro ser humano, eu não consigo me conter e não fazer nada. É, eu me incomodo muito quando eu vejo alguém numa situação difícil. E aqui, o que, que me incomoda? Eu, eu me sinto, assim, impotente. Cara, não é possível, eu não vou fazer nada. Aí eu, o cara para na rua, eu tô vendo que o cara tá com fome, eu vou fazer de morto? Ah, é ruim, hein? Aí o Caio me parou num farol, falou, Ei, aí, bacana, abre o vidro. Eu acho o um menininho então <laughs> conversando, eu falei: <fiquei risos> abre o vidro. Aí ele chegou perto do meu vidro, falou assim: você é um jogador de futebol, hein? Ó. Oh. Eu falei: pra Ele perguntou: por quê? Ele assim, com esse carro? Eu falei: mas é só jogador de futebol que tem? Eu sou sucateiro. <laughs> ah, mas eu sou motorista com esse relógio? Olha o menino. Já ligado em tudo. Olha seus dentes, olha o sorriso É claro que você é bacana. é oh, bacana, ajuda aí, compra bala e tal. Eu falei pra ele, oh, eu não tenho trocado. Eu, eu troco. <laughs> eu peguei, tirei. Eu falei oh, eu não tem troco pra tudo isso. Mas se você levar a caixa inteira, <laughs> o cara foi conversando e o farol abriu. Eu falei, o farol abriu. Eu, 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 foi lá, pôs um cone, tirou o pessoal de trás. O menininho com menos de 10 anos, tá? Pôs o cone, tirou o pessoal de trás. Gente, pra lá, pra lá, pra lá, chamou o um amiguinho e falou: tira aí, tira aí, tira aí falei, bacana, vou trocar ideia. Eu falei, então vamos trocar uma ideia. <laughs> eu comecei a trocar uma ideia, cara. Que vendedor? Você quer ter uma aula de venda? Tem a mãe Aprenda né? com quem tá com vida real, com quem precisa vender para sobreviver. O cara me ganhou no sorriso. As pessoas falam em vender e não dá um sorriso. Cara, qual que é a arte de vender? É você se aproximar e ter a habilidade de conquistar uma criança. Como é que você conquista uma criança? Com um sorriso e com a verdade. Então, se você quer vender alguma coisa, seja verdadeiro e sorria. O resto vem por consequência. Conquiste primeiro a pessoa. O cliente vem depois da pessoa. E o cara me conquistou no final. É. Ele falou assim... Eu, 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 no final eu dei um seisão para ele, o um negócio devia custar uns 20, 30, com a caixa toda. E ele falou assim... Faz questão do troco? Não, eu não faço questão. <laughs> cara, Mano, é sensacional. E a turma está se modernizando, A vida meu. é sensacional. Você aprende em qualquer esquina, se você aceitar ouvir e você não se achar. Tem gente que fala, é, mas tem cara que já chegou lá, chegou lá onde? Eu tenho dó de quem é, acha que já chegou lá. Chegou onde? lá onde? É, é, é. Che é. chegou boa, lá como você vai morrer? boa, boa pergunta. Acabou o seu tempo? Chegou então, lá, então morre. Então você é, chegou é, lá, tá? Isso, já é. era. Agora, se você está aqui com vida. Você não chegou lá, filho. É só uma fase, é só um ciclo. Você só mudou de ciclo. Ah, mas agora como é que começa o ano? Mudou o ciclo? Mas o ano novo não muda o ciclo todo dia. É que as pessoas estão esperando o ano virar para recomeçar. Recomeça todo dia. Faça com simplicidade todo sim, dia. Sim. Levanta de manhã e dá bom dia para Deus todo, todo dia. Todo dia é um ano novo, né? Exatamente, porque você não sabe quantos segundos você ainda te resta, quanto tempo você ainda tem. Verdade. E você não vai ser feliz agora. Você vai deixar para depois do almoço, não é regime não, você vai começar segunda-feira. <laughs> é verdade. Cara, começa agora. Não é regime Dá não. Dá um sorriso, começa agora, vai ser feliz agora. Porque Ela fazer já o aquele dia que tá enrolado, aquele dia que é complicado, aquele dia que não foi. Eu tô quietinho. O Fino, o Fino me perguntou, é só essa pergunta. A gente só quer saber aquele dia que não foi. Você não quer responder? Eu falei, não, eu vou responder. Foi por que você não respondeu ainda? Foi, eu, falei, eu falei, tô esperando o dia chegar. <laughs> É, não tem um dia é. que não foi. Por quê? Porque é. o dia começou. Amanhã é outro dia. O que, é que você pode fazer hoje? Ah, mas como o dia não foi? Como não foi? Você está aqui. Você está com vida, cara. Ah, mas eu estou numa baixa. você está numa baixa, Presta atenção na vida real. Ora, hora que você vai na UTI, tem um ente querido seu lá e o gráfico está assim. E você ficou olhando para aquele gráfico. Já precisa de ficar reto? Já era. Então isso é vida real. A vida real, o gráfico sobe e desce a hora que você reconhece isso como verdade você lembra que você só morre uma vez e quando essa data chegar, não tem segunda chance não tem replay, não dá pra botar a fita, seu tempo acabou então não foi hoje então cara, levanta, Já tá morrendo, sorria faz... e vai cara, porque você não sabe se chega amanhã, quantos segundos você acha que você ainda tem seu tempo vai acabar, então o que, é que você pode fazer saber, hoje, é. aí você chega em casa e sai de casa com DR de manhã você é burro, saiu de casa com DR você estragou o dia é a, verdade. Sei lá que você carrega as baterias. Você foi para casa e lá carrega as baterias. É. E você saiu com DR, saiu com carga contaminada na bateria. É ruim. Seu dia não vai funcionar. Cara, é lá que começa o network. Você vem falar de ideia né, que uma reunião vai encontrar uns amigos. Você não conseguiu acertar dentro de casa. É lá que começa tudo e a pessoa que fica, que sai depois de você, o que fica, fica orando pra você. Porque você saiu e deixou uma energia boa. Essa energia, quando você chega no trabalho, leva ela. É. E aí, quando você chega lá, você dá de cara com Deus e dá bom dia ao porteiro. Você não deu bom dia pro porteiro? Ah, você é o CEO, é, Bens? CEO do quê? Você não chegou de manhã? O cara abriu o portão para você, presta atenção. O cara entrou no elevador com você só para te conduzir a Deus. Você baixou a cabeça? <laughs> Você se acha, né? Não pode, Você <laughs> Se não. acha, é verdade. Então eu, então eu acho assim, cara, não é o tamanho do daquilo que o cara construiu, porque é, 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 isso é só uma construção. acho que o grande problema da uma, de muitos humanos está fazendo com que o patrimônio que ele construiu fique maior que ele. É o seu tamanho, não é o tamanho do seu patrimônio. E eu toco a vida assim de boa, do dia a dia, e eu nunca tive tempos difíceis, tempos diferentes. Eu saquei carvão com oito, carteiratinha com 11, trabalhei na feira de 11 a, a 13. Eu vendi o que na feira? Li, fui fazer uma coisa que eu fazia que eu fui aprender em Harvard eu, em Harvard eu Sim. fui em Harvard fazer um treinamento para aprender gestão de pessoas relacionamento e vendas gestão de pessoas eu não precisava ir em Harvard a minha mãe fazia uma gestão sensacional eu aprendi <laughs> com ela melhor do que eles ensinam em Harvard <laughs> relacionamento é o que eu fazia no campo de barro da favela é conviver com os diferentes Conversava de com verdade, todo mundo se relacionar com todo mundo não subestime. E vendas. É o que eu fazia vendendo limão quando eu fiquei sem dinheiro a primeira vez, eu tinha 11 anos. Ganhamos um, um, um saco de limão numa chácara do vizinho, que nós fomos pedir fruta para comer. Levamos para casa, não tinha o que fazer com limão, não tinha açúcar para fazer limonada, mas no domingo tinha uma feira no bairro. Eita, aproveitou. Limãozinho numa mão, limãozinho na outra mão. Gente, custo de venda para vocês. Limão numa mão, limão na outra mão. E sai pela feira assim, <laughs> rindo. Por quê? Porque eu só sabia fazer isso. Ri. Mas eu, eu, o preço do limão, eu não sabia preço de limão, eu sabia que alguém ia comprar o limão. Eu saía assim, as madame vinha começava a rir, que tão engraçado que era a gente não falar nada com o limão na mão. Isso Mas, foi depois das latinhas é, no final. Depois da latinha. E ele ria. A gente ria e a madame ria. A gente ria a madame ria. Que nem dois, dois bobos. É sensacional a força, a energia do sorriso. A madame chegava perto, abria a bolsa e comprava o limão. Acabou o curso, é só isso, tá? <laughs> Ai, que beleza. Quando eu fui em Harvard. Simples, né? Um <laughs> negócio simples. Eu fiquei cara. dias pra lá. lá é. filma... <laughs> Fica caindo. Fica justificado. É só segurar é só, o limão. Eu, fui... eu, fui, eu, eu fiquei uns dias em Harvard e aí, eu fiquei lá tempo suficiente pra descobrir que lá não tinha nada. Descobriu que não tinha porcaria não, nenhuma. Não, é as pessoas que leva. Quando eu cheguei lá, me fizeram a segunda pergunta, Rufino, o que você trouxe para nós? Eu que trouxe? Eu estou em Harvard. Então, a gente está esperando que você traga alguma coisa. Porque quando você vai para lá, você transforma, porque lá você acredita. Por que, que você não transforma sentadinha aí na sua favela ou no seu palácio aqui nesse país? É porque você parou de acreditar. Porque é você que faz. Não é a Harvard que faz pessoas. São uhum, pessoas que, que fazem, fazem Harvard. Harvard verdade. Então, quando eu fui para lá, eu descobri isso. E eu falei, cara, nunca mais você se preocupe em mudar de endereço. Tudo você faz aqui. Porque está tudo em você. Quando você vai para qualquer lugar, você leva você. Então, é você que faz. Então, começa a transformação a partir de você. Fala em inovação, em tecnologia, inova você. Você não está se inovando. Você está achando que a máquina vai fazer? Não tem máquina fazendo pessoas, é pessoas que fazem máquina. Uhum. Então, cara, você é o fazedor, você é o criador. Então, o resto é criatura. Então, é, é que nem a relação de homem e mulher, ela vem primeiro. Então, valorize isso. Mas não é valorizar com arrogância. É entender que, com simplicidade, com humildade, você consegue exercer melhor o poder que você tem. Nós nascemos com esse poder poder para tudo. Principalmente quando você usa para servir, para atender, como a mãe faz. Quando você abre mão de comer para servir o próximo e você se sente forte, que você consegue nem comer para servir o outro. Eu, cara, isso te dá uma espírito. Porra, essa de... aí é, é foda, hein? Fobre, hein? É, boa frase. Repita, por favor. <laughs> você é forte quando você percebe que você deixa de comer para servir o outro. Aí você vê o tamanho da sua força. Exatamente. Isso é muito. É uma é, boa é bravo, filosofia. Bravo, é. hein? <laughs> Cafezinho, docinho. Ah! Aê, aqui a gente também. Né? A gente não, ela só... faz. A... Também. Ah lá. Ah, é. Mas a gente faz, não. Ela. <laughs> chocolate Vem não. Não vem da pitaco aqui, não. <laughs> Isso não, não aqui... Mete, Ela não é final. parte do nosso time, tá bom? Ah lá, até agora há pouco você era gandula. Agora você é. tá dizendo que você faz parte do time. Ela é parte do time, ela sabe que. É. Essa é pra você não. Eu, assim, é, não, ele não gosta de café. Ele só quer água. Eu quero só um cafezinho, uh! por favor. Rafa, aí, obrigado, irmão. Refinaria Gourmet, Refinaria tamo junto. Refinaria, obrigado aí, Rafael. Sensacional. Experimenta aí que você vai Isso gostar. Isso é bom demais, Rafa, Aí, Cara, Menino, e... menino, faz uns doces que e tá ainda louco. Ainda vou conseguir véio. fazer uma média e ganhar beijinho em casa. <laughs> aí, ó. Que é coisa. Vai ganhar beijinho em casa. E, e a, a ah. mentira, na, Nesse caso, mentiras sinceras me interessam? Muito. Por, por um exemplo, amor, <laughs> comprei pensando em você. <laughs> Sabe qual é ou não? Tu recebeu a parada... Daquele puta Miguel. Por... Mentira sincera. Eu me vi, comprei na hora. Mentira sincera, não a... me interessa. É, mas a minha mulher me conhece. Tanto que se eu falar isso, ela vai falar, que ganhou de quem? <laughs> ela já sabe, né? <laughs> ah, eu, eu, deixa eu guardar pra você. Aqui. Aqui. Fecha por o povo não aí. Eu fecho Bom, o povo finão, depois eu na latinha. Da latinha, você foi pra onde, da, da latinha, eu fui trabalhar na feira. Tá falando, <laughs> trabalhei, vai... na, trabalhei na feira dos doze. Dos 11 aos 13. Vendendo limão Consegui começou. Consegui ter uma banca na feira. Aí você teve uma banca. É, de? De fruta. De fruta. Eu, com aquele limão, comprava outra fruta, outra fruta e tinha uma banca na feira. Papai não tinha juízo por causa dos casamentos dele. Fomos ajudar o papai, papai quebrou. Nós entendi, quebramos. E Eu arrumei uma oportunidade que eu gostaria que todo mundo que tá, que tá hoje sem ter muito o que fazer, ou tendo o que fazer, comece a empreender. Eu fui empreender hum. no CNPJ do outro. Ah, É. Arrumei um emprego. É verdade. Eu cresci de office boy com 13 anos a diretor de onde você foi no... office boy? Onde você trabalhou? Grupo pô? Play Center. Olha ah. que legal. Puta que do caralho, Dos 13 aos 30, educado profissionalmente por judeus e japoneses. Caramba. Você foi trampar no Play Center? Trampar no Play Center. E pra quê? De office, de, office de office boy que não sabia ler e escrever a diretor forma. Já numa faculdade. Olha aí, ó. Tá beleza, de um salário hein? do primeiro mês. Lá no office boy do, do play center. É, de um salário, e eu saí de lá com 30 anos, ganhando 101 salários. 101 salários. Só que cresceu um pouquinho. Educado só. profissionalmente, aqueles caras que diziam que era um problema me deram educação financeira, orientação, empreendedorismo, a continuação do que eu já aprendi com a minha família. E aprendi valores, fui educado profissionalmente e aprendi Sim. a ganhar dinheiro lá também. E agora o mais interessante, aqueles caras se tornaram extensão dos meus pais, porque eu não tinha mais a mãe, o meu pai uhum. cuidava da vida dele. E esses caras me trataram com esse carinho. Ah, mas eu, os judeus, os caras, já te, eles já me levavam para casa deles quando eu era encarregado de setor quando eu tinha 16 anos. Então não é que eles são meus amigos é, hoje. De, de. E me davam ordem tipo assim: isto pode, isto. Não, não pode. pode. E você tinha que concordar. Agora, olha que interessante. Se eu não falar livre de patrimônio, de coisas construídas e tal, eu diria que hoje não faz muita diferença aí o que eles têm e o que eu tenho. Mas olha, o que é que é valores? Tenho dois deles que estão vivos, eles me dão ordem como se eu tivesse sete anos. Aí eu falo, não... Aí Calma eu faço lá, igualzinho né? dentro de casa, eu me posiciono e obedeço. <laughs> e obedece. Para mim, eles têm o mesmo valor que eu enxergava, que me deram a oportunidade com 13 anos e diziam para mim o que, que eu tinha que fazer. Eu fui num programa do Jô Soares e o Jô Soares fez uma piada com o negócio de Hope Hari, de, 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 de Play Center, é, que fechou, que não sei o que E eu é um cara engraçado como vocês. E eu sorri. Ele falou que eu não tinha que ter sorrido. Ele tava falando que eles tinham quebrado. O Play Center. É, eu falei, cara, mas, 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 Marcelo, eu, eu, eu não fiz por Cê mal. Você não defendeu. Você não devia. De... É, exatamente, você não defendeu. Eu peguei meu carro e fui lá, no bairro deles, pedir desculpa, tá? Caraca. Tem um respeito por eles, uma admiração, um carinho, uma consideração, sem limite. Imagina. Eu passo quase todo dia na frente do terreno onde era o Play Center eu sinto alguma coisa assim que. Aquilo tinha vida. Tinha, eles eram apaixonados tinha. por aquilo. É. Era um negócio, eu fico triste eu hoje Eu falo de pra todo lá. mundo que era o um negócio mais legal que tinha. Era... São Paulo precisa de um Play Center. Ah, ficou um mini Play Center ali na zona. Não é a mesma coisa, não. dentro de um shopping. O Play Center. Mas o Play, não, center, mas o play center era play um marco. É, eu falei, eu preciso. Eu falei aqui, eu era moleque. E, pô, era assim, a gente não conseguia ir toda semana, todo dia, porque também era um negócio que cara, é, é. era eu Eu, dois irmãos, enfim, era caro. Mas a gente esperava quando meu pai chegava. Mim, né? aí, ó. Meu pai chegava e falava, Gato. ó, nós vamos fim de semana no play center. A gente não dormia. Era melhor, tipo a tipo mesma coisa que Natal. Era eu, um negócio absurdo no Play lá, Center. Quase 20 anos, eu não andei mais que uma vez na Montanha-russa. Você andou só uma, Andei uma. Tinha porque... medo? Tinha Não. Medo, porque tinha medo. É cagão? Vino. Cagãozinho. Cagãozinho. Eu tinha um espírito empreendedor. Eu trabalhava lá 16 horas por dia. 16 horas por dia. Eu trabalhei 16 horas do, do, sacando carvão, 12. Uhum. Depois, 12, latinha. 14 no, no lixo, lá latinha. Depois que eu entrei lá, eu descobri que era uma oportunidade de eu crescer. Eu comecei registrado como CLT, mas com espírito empreendedor. O empreendedor é o primeiro que chega. É o cara que não espera da hora para começar. O cara que não usa uma hora para comer e que não fica olhando o relógio para sair. Eu comecei a fazer isso lá no CNPJ do outro. Alguém percebeu. E destrancou as portas e eu fui empurrando. Eu fazia o que eu queria, tinha a liberdade que eu queria e ganhava cada vez mais. E de lá eu comecei a ajudar minha família. Por isso hoje nós temos a JR Diesel. Foi caminhões que eu comprei para meus irmãos que bateram. Eles já foram vender peça para poder. Pagar o canê. Essa história é muito boa dele de, de peça. Essa sua história é sensacional. Eu era muito bem empregado, não tinha sentido eu vender peça. Eu fiz pros meus irmãos. Mas eles deixaram a empresa quebrar para meia dúzia de pessoas que tá lá não ficar desempregado, porque eu sempre zelei pelas pessoas eu deixei aberto e fui limpando o nome, deixei tudo bonitinho. E só saí. Tô resolvendo os pipinho. Só saí do Play Center quando aquilo começou a ficar maior do que eu já tinha. Entendi. E mesmo assim, eu demorei mais de um ano para sair, sabe por quê? Hum. Que o, o patrão não autorizou. É mesmo, mas ah, não queria que você fosse embora, né? Lógico que não. Não autorizava. Imagina quanto ele não pagou. Óbvio. <laughs> não, ele não, não é não tipo assim não não. O que, é que você precisa? Não não é o dinheiro. Como não é o dinheiro? Então o que é que é? A empresa eu tenho. Que... Não, depois a gente conversa. Esse depois de conversa é mais 90 dias, tá? É, é. E conversa de novo, e é mais 90 dias, Eu deveria um ano e pouco pra sair. <laughs> e, e, e aí ele autorizou, falou: então você vai. Eu vou, e, e, e depois você volta aqui pra contar. Tipo, se deu certo, se não deu certo, você volta. Então assim. Nunca se... mais você voltou. Só para dar abraço no casamento, nas festas, porque eles me consideram e continuam. continuam. E você ia lá andar na Montanha-Russa, curtir o um parque e tal? Não, isso eu continuei trabalhando 16 horas por dia. Meus filhos curtiram isso. Eu tenho paixão por trabalho. Assim, ah, mas é orca Holland, Chofte? Não, não, não. Paixão. Eu tenho prazer em estar fazendo alguma coisa que serve outras pessoas. Aí ah, o dinheiro, não, não dá nem tempo de você usar. Você quer fazer coisas que beneficiem as pessoas a família, as pessoas, os colaboradores. Eu não tenho é, é, empregado, eu tenho empreendedor. As pessoas trabalham conosco, com um espírito de empreendedor, trabalham para eles, com alegria, com felicidade, por isso aumenta a produtividade. Eu hum. ganho, eles ficam com um pedaço. Então eu acho ridículo alguém que dá emprego podendo lucro, pagar salário né? mínimo. Ninguém sobrevive com salário mínimo. Então eu, eu só que eu, não é que eu pago bem. As pessoas ganham porque eles trabalham para eles. Do jeito que eu fui empreendedor num CNPJ que não era meu, eu motivo as pessoas que vêm trabalhar comigo a querer não trabalhar para mim, trabalhar para eles. Eu acho que todo lugar que você trabalhar para você, você está um passo à frente. Quando você acha que está trabalhando para alguém, ele começa a cansar, porque como é que eu trabalho e o outro cara que passeia perde a motivação, né? a melhor motivação que tem é quando você entende que você está fazendo para você. A, a, o CNPJ não ser seu, CCLT, é só a oportunidade. Uhum. Agora, quem vai fazer a diferença Desculpa é você. A Desculpa, Não, mas isso faz parte. Sinal que está funcionando. <laughs> Pagou hum. a conta. É verdade. <laughs> Sinal que não esqueceram de você. Vai é, ver que, que a esposa confirmou. Não, não esquece Não, nunca. isso é aquelas empresas que ligam, sabe? Mesmo você. <laughs> é, eles gostam de ligar. <laughs> Automático. Olá. Você sabe que eu atendo? J.R. Diesel. Você, você atende? Eu atendo. Sabe por quê que eu atendo? Porque, Porque assim, paciência de eu onde continuo. você menos espera, às vezes vem um telefonema, que é importante. Então eu atendo. A hora que eu sinto que é, que é blá, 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 que é, saco. que é robô, essas coisas, eu simplesmente desligo e, e, e bloqueio. Mas eu tenho o hábito de atender, porque de onde menos espera chega uma ligação que era é importante. Eu atendo as pessoas. Ou uma ligação que vai te lascar também, pode ser, né? Eu tenho Não uma... é possível. <laughs> você só se lasca se você deixar. Ah, mas, mas como assim deixar? Já aconteceu tal coisa. Olha, é aí que entra a parte da fé. Bom, uhum. Eu tenho tanta fé que eu entendo o seguinte: tem pedra no caminho, é degrau, hum. é para subir. Então, quando você encontra uma pedra no caminho, na hora eu entendo que é para eu dar uma baixadinha para saltar. Eu tá. não consigo olhar para uma pedra e entender que foi um problema. Eu acho entendi, que Deus não sacaneia entendi. ninguém. A pedra estava lá naquele você, momento que precisava. você. precisava. Tomo... Você pode usar a pedra para construir alguma coisa. Junta né? só as pedras para construir o seu na, castelo. Agora que nós vamos começar é? aqui, lembra que você falou? Olha, atrasamos um pouquinho. Não, no tempo de Deus. É, verdade. É para ser. Então, assim, a, eu acho que as coisas são tudo feitos sob medida. Sabe o que eu costumo definir o brasileiro? Hum. Um ser humano privilegiado e mal agradecido. Tem tudo aqui. Tá tudo aqui. Até não, Deus aqui é, é um brasileiro. País maravilhoso, e é tem verdade. gente que diz que está faltando alguma coisa. Olha o que tá acontecendo agora na Síria. Na... Turquia. Tem guerra, tem não sei o que. Agora Nos tem terremoto. terremoto. É. Aqui não. Tá aqui só tem, ah, tem um risiduzinho de troca de política, gente que, o que que é isso para abalar um país desse tamanho? Nós temos um continente a melhor quantidade de terra produtiva, água doce petróleo, minério ah, ah, oxigênio por causa das florestas e não, tem tem uma, não tem desgraça natural, são poucas, são poucas um, são poucas, um, pouco, um né? povo pacífico, e eu vou dizer uma coisa para você o que é que tem nesse país, que as pessoas precisam prestar atenção, o diamante desse país, que hora que as pessoas começaram a descobrir, nós fazemos uma revolução, vai transformar o mundo. Nós já abastecemos um quarto do mundo. Mas nós vamos melhorar muito mais que isso na hora que as pessoas descobrirem o diamante chamado brasileiro. Parar de achar que é terceiro mundo e é que é burro e é que é preguiçoso. E é que é hora que o brasileiro parar de falar mal de si mesmo e acreditar. Nós somos muito bons. Comparam a gente com a Ásia, com a Europa. Esses países são velhos. Eles têm mil Uma anos, dois mil, cinco velhos. mil anos. É. Nós temos trezentos anos. E de, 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 de flexibilidade de gestão, nós não temos nem 40. Cara, nós somos novinhos, nós somos muito bons. E, só que, ó, qual que é a diferença? Por que, que eu não tenho dificuldade, meu ano começa e eu começo a melhorar minha vida todo ano? É o que eu posso fazer, eu acredito na minha capacidade de fazer no espaço que nós temos. E tem muita gente terceirizando, esperando que alguém faça. Tá alguém boa, quem, né? Ah, mas o governo, o governo nem conhece você, filho. Nem sabe quem você é, é verdade. Você quer ser infeliz? Dependa, espere do governo. Você vai morrer infeliz. É, mas é um erro. Pague, essa... seu, pague seu imposto, que aí você... Fecha a conta a e passa a régua. Não é não? Feliz ah. é aquele que consegue pagar o você imposto. Você faz. Você acha que eu vou ficar esperando a minha empresa? Dói, mãe. Mas... Na marginal. Você <laughs> passar lá, você vai ver que é o seguinte, que é limpo. Você acha que eu fico esperando a prefeitura vir limpar a minha calçada? Eu faço. Se cada um de nós começar a fazer esperar, e não é... esperar o um terceiro, não terceirizar a culpa, nós começamos a transformação. Ah, tem uma criança na rua, eu vou ligar para o governo para trazer um pão, eu dou o pão. Então, assim, o que, que você pode fazer para transformar a sociedade que você vive? A partir de você, o que, que você pode fazer para a família, para ser um exemplo de modelo de família? Cara, a gente faz imersão, essas coisas de ajudar, e tem um troço que chama High Level. Eles me convidam e eu faço pré-bônus. Eu vou no High Level mentor, nós fazemos três dias com pessoas para preparar pessoas, para que elas olhem para dentro e descubram o gigante que está dentro de cada um delas. Nós fazemos isso e as pessoas saem e da... falam: Nossa, eu não sabia que isso existia. Tava dentro dela. É. Nós não temos o poder de transformar o você. Mas você tem o poder de se transformar a hora que você tem grau de humildade que permite que você ouça. A hora que você ouve e você percebe que não tem milagre, tem o simples, tem o óbvio, já estava em você. Mas você não tava usando, não tá praticando. E onde está Deus? Tá em você, você não tá usando, você não tá olhando para você. Então, eu quero fazer. o cara fala assim, o filho, você é brilhante. Eu falo, você também é, Para onde é que você tá olhando? É, tem simples, razão, é. é simples assim. É. É, é, eu fico muito feliz de ter pessoas como você, porque... É bom porque o que acontece muita gente fala assim ah autoajuda... É, cara a gente precisa Virou de... modinha, não não né? a Virou... gente precisa sim lógico... de caras com a história como a mas, do mas, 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 mas vida real primeiro porque dizem que o diabo é o diabo não é porque ele é malvado é porque ele é velho <laughs> né ele tem, um, ele tem ele tá tem bastante uma certa tempo. idade é. então, <laughs> então ah. é legal ouvir um cara como você com a tua história para nos estimular Sim. Né? Da, o que você da, da, fala, grau. é o que você acabou de falar. Não é muito diferente daquilo que a gente às vezes pensa. Às vezes tá está dormindo dentro da gente. Hum. E o jeito que você fala, é que o carinho, falou do, e com amor que você falou da imersão do corpo pessoal. E com não amor, sabe. E que você, a sua convicção daquilo que você acredita. A pessoa não sabe. É, contamina. Sabe? Eu já tô aqui cheio de vontade de fazer um monte de coisa. É. Não, não, sabe mas assim, não dá muito gás, não. Por cê, favor. Mas você vê o poder. Ah, amor, não fala assim de mim. Não. O Mas é? olha, quando é você. É e eu, eu vou dizer uma bagagem. coisa pra você. Não, Se você maluco. tiver vontade de fazer um hum. monte de coisa, chegar em casa e a mulher falar: gostei disso, vai que dá. Eu sei. Minha mulher. Impressionante os 200 sentidos que elas têm. É. Você fala, se ela ficar quietinha. Não, não arrisca. Não, baixa a bola. É. Mas se ela fala gostei da ideia, vou, vou pesquisar isso. Uhum. Ah, cara, isso carrega uma bateria, dá uma sensação de segurança. E você fala, agora eu tô protegido, agora eu vou. É isso aí. E as pessoas precisam, precisam resgatar isso. É. A base. Você tem razão. Cara, a tartaruga atravessa o oceano pra ir botar o ovinho no mesmo lugar. Você e é um bicho. Devagarzinho, você vai Você também é bicho. Você precisa voltar pra casa. Que energia que você deixou em casa de manhã, cidadão, é lá que você costura é isso tudo aí. isso. Você vai para casa, fica atrás do smartphone, não fala com a mulher, ela fica achando que arrumou um caso. É isso. Certeza. Fala um com o outro, é. dezembro para as crianças, conversa com as crianças. brigar ah, não tem agenda, você não tem agenda? Porra, que 24 horas. Então as pessoas estão se achando e perdendo a referência de valores. Então às vezes eu vou conversar com as pessoas na imersão das coisas. Você viu como é simples? É só, é só o simples, é só o óbvio. Só que vocês não estão fazendo, não estão olhando para si mesmo. O poder tá aí. Não é eu que transformei você. Nossa, ouvido, eu tô saindo desse lugar dois dias e meio transformado. Não fui eu que fiz, tá? Ah, como você? Não. Já estava aí. aí. Eu aí, só é. lembrei você para olhar para si mesmo. Porque tudo que eu falo, você começa a perceber. Ah, não tinha pensado nisso. Está aqui. Eu posso. Claro que você pode. A Minha mãe dizia para mim, me deu essa, esse presente muito pequenininho. Minha mãe dizia que eu podia. Ah. Era só questão de fazer escolha. Cara, faça uma escolha e lembra, você pode. Agora, se você fez uma merda, você escolheu errado. Começa de novo. Eu vou nas cadeias fazer evento em cadeia pública, eu vou falar com o pessoal, tipo o cadeião de pinheiros. Uhum. Você vai lá falar com o pessoal na cadeia? Fazer o quê na cadeia? Qual que é o propósito? Fazer com que aqueles caras queiram sair pela porta da frente. Não tem ninguém tão ruim. Você nasceu bom. Você se deixou contaminar depois. Alguém lembra você que você é bom, pega a sua melhor versão da sua criança, e você enche o olho d'água e quer sair pela porta da frente. Você quer começar de novo. Não é dando porrada que vai resolver. Você fala pros agentes penitenciários, eu falo pra eles assim: gente, você quer controlar todos esses presos? Você sai de manhã e pega aquela caneca que você passa na grade para acordar o povo e jogar água? Que barulho. Pega é. aquela caneca e leva um café. E a hora que você chegar lá, você encara o cara e dá um bom dia pra ele com um sorriso. Você tem o controle da situação, tá? Nós somos emocionais, nós somos humanos, nós não somos avatares. E a hora que as pessoas aprenderem a lidar com, com esse diamante chamado gente, ele evolui, ele vem para o novo normal como um ser humano melhor. E ele, por consequência, vai ser mais feliz. E se a vida não for isso, não tem outro sentido. Para mim, não tem outro sentido. Que não seja você ser feliz. <laughs> Enquanto você que tem. Bom. Tempo, é, é? Pô, <laughs> é, que bom. É, Geraldo, é muito legal que, que eu já assisti sua palestra. Eu gosto muito da tua história quando você fala do Saldo do e foi cuidar. Que ele tem na um, fábrica. Não, das peças. É, não, a gente não, tem a, a maior peça. empresa de reciclagem automotiva da América Latina. Nós desmontamos 11, um, um caminhão a cada três horas. Como é que é? Fala de novo, você falou rápido. Maior empresa de reciclagem automotiva da América Latina, JR Diesel. Nós desmontamos um ligado, caminhão com um ônibus para vender peça a cada três horas. E não é Caralho. caminhão velho, ônibus velho, não. Com até 10 anos Eu não de sabe. uso. com Nós JR desmontamos, é, Caralho. é uma referência no segmento, nós somos é, o maior no segmento, é. e nós copiamos de nove países e aprimoramos fizemos melhor aqui. Mas vocês começaram, você falou, começou com que os irmão quebrando, quebrou e, cê, Come, e você é... foi lá. como é que você Como é que você teve essa ideia? Eu falei um acidente de percurso. Como é que foi? Os caminhões bateram e eu sempre prezei pela credibilidade. Eu não queria ficar com o nome sujo. Os caminhões do meu irmão estavam financiados no meu nome. Para poder Antes. pagar o canê eu, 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 eu vendia as peças dos caminhões. Para vender aquelas peças, precisava cobrar mais peça. JR Diesel. <laughs> é simples assim. Você descobriu vendendo peça. É um negócio como qualquer outro. Todo negócio dá dinheiro. Eu ganho dinheiro cara, vendendo pipoca, sacando um carvão, vendendo Vem, limão, latinha. catando latinha. Cara, não tem tempo ruim. Mas não é, a, é, é. Como é que eu posso dizer? Não é o seu dom? Não. Eu diria que isso não é um dom. Talvez um propósito. Ou, ou um. Assim, dom. Acho que todos nós temos, temos dom, são escolhas. Nós temos o dom Então, pra tudo. mas para isso, por exemplo, tem gente que eu conheço que não tem a menor habilidade. É, é igual o Neymar. Se eu quiser jogar bola que nem o Neymar, eu não vou conseguir. não. Ele é habilidoso, ele nasceu Machu, com aquela habilidade. Mas se o Neymar quiser sentar aqui, sentar aqui mal, fazer uma entrevista. Então, é por isso que eu falo: não tem ninguém burro. Quando alguém fala que você é burro, você fala assim: começa a pensar onde você é melhor do que aquela pessoa. Ou você é melhor em alguma mas, coisa, ma, ou você mas é melhor. Foi o que ele falou. Você, né? Cada um tem o seu. Nós temos dom. um monte de gente semelhante a essa habilidade. Ao demais, mas quando um ele, ele atrás do microfone dom. pra poder desenhar esse projetos que vocês fizeram, uh -huh. ele olha pra um, olha pra outro fala: o que, é, que eu faço? É. Ah, não ele vai se confundir. Não vai. Ah, é porque assim, um cada um, eu não tenho habilidade para fazer isso, eu tinha eu, eu escolhi isso. outra coisa para fazer. Uhum. Então, assim, cara, cada um na sua, porque habilidade nós temos. Mas nós precisamos nos focar e aprimorar em alguma coisa. Uhum. Cara, seja bom naquilo que você faz, seja o melhor naquilo que você faz. Eu era muito bom vendedor de pipoca. Sim. Até eu achar uma outra coisa que superou aquilo. E então, você foi ser bom nisso também. E outra coisa. É isso. Agora, administrar, fazer gestão. Não importa se você está vendendo pipoca, peça de caminhão ou avião. Você vai vender para pessoas. Então, Sempre. talvez o dom que, que eu tenho, que eu herdei e aprendi com a minha mãe, foi lidar com gente. Quando você aprende a lidar com gente e aprende a conquistar pessoas, a venda é uma consequência. Então, se você tiver uma, um, a sua energia, tiver o propósito de lidar com o outro e reconhecer os valores do outro, não subestimar, entender que o Deus está no outro e se relacionar, a venda vai acontecer porque o, tudo que você tem tem mais gente para consumir do que a sua capacidade de, de produzir. produzir. Verdade. Então tem sempre alguém esperando aquilo que você faz. Olha, olha, olha esse canal de vocês, olha a quantidade de gente que tem. Sim, graças então, a Deus, que bom. E vocês produzem, produzem, produzem e cada dia tem mais gente. Então, é isso. Cara, qualquer coisa que você escolher fazer, fizer com amor, com paixão. Vai dar resultado porque você contagia o outro do outro lado. A pessoa fica ali na tela e percebe que vocês são de verdade, é por isso que vocês estão lá. Ninguém é. engana ninguém. Isso porque é vocês são transparentes. A hora que eu vim pra cá, ah, aqueles caras são sensacionais. Ah, é? Ah, o um sorriso do Bola. Mentira. Ah, pra vo... O sotaque do Carioca. É, de verdade. Então. Mentira pra você, Rufino. É, então foi uma mentira que convenceu. <risos> <risos> e aí, o que acontece? Você já vem pra cá com energia boa. É isso, gente. Nós temos o poder de contagiar o outro com a verdade. Uhum. Fazendo realmente em função do outro. Pra que, que vocês fizeram isso? É pra servir o cara lá. É, é. isso Porque aí. Porque esse isso conteúdo tem... aqui, o isso cara, se ele aceitou razão. ouvir lá, ele aproveita isso, uma piada. Se ele usar de forma adequada, ele acerta a vida dele, sorrindo. É isso aí. Então, gente, a gente que as pessoas precisam entender. Quando você faz isso com o propósito de servir, de atender, você se fortalece. E você evolui, e dinheiro vem por consequência. Tem dinheiro demais no mundo, ninguém põe fogo no dinheiro. Por isso que eu não acredito em crise. Eu acredito que isso foi um propósito para apelidar a o círculo financeiro. Sim, a mudança. Mas faltar né? dinheiro não falta. É para onde é que você tá olhando. O dinheiro tá no cavalo, você precisa parar de olhar para bosta. <laughs> Boa. boa, boa. Falou bonito cavalo. Depende, meu pai perdeu. É Não onde... olha pra bosta. É um o estrum... cavalo apostou e se fodeu. Não, mas olha, você pensa o seguinte: onde tem um estrume Devia ter de olhado pra bosta, né? Devia de mas... ter de olhado pra bosta. Mas, Não, pensa meu pai, era melhor ter olhado pra <laughs> você bosta. Você concorda que se você tem um estrume Não é bola, se você tem um estrume uh -huh. você tem pode um usar um como é porque... adubo. Não, se tem um estrume é porque tem um cavalo. Sim, sim. Por que você tá olhando pra bosta? Pensa bem. O cavalo tá tem lá, um strume, cagando, você tá reclamando que tem um instrumento então tinha um cavalo. É para onde é que você tá olhando? A economia funciona exatamente assim. Tem dinheiro. É para onde é que você tá olhando? O que é que você tá procurando fazer? O que é que você tem para hoje? Ah, mas eu precisava de um dinheirinho para investir, Arruma um emprego. Começa. É isso aí. Ah, mas eu queria investir. Ah, seu você queria um investidor, bem, pede para sua mãe, é. que é assim, cara... <laughs> se Você sabe que é uma coisa doida é assim eu acho que você pode começar a ganhar, ganhar dinheiro prestando atenção onde você pode fazer a diferença para alguém resolver o problema de alguém esse é o empreender. se você resolver o problema de alguém você começa a ganhar esse dinheiro é empreender. onde eu posso resolver aquele cara tem um problema eu posso ser o problema eu lembro de eu começar a trabalhar num lugar eu olhei assim eu falei cara eu comecei a perceber que todo mundo reclamava de alguma coisa. falei assim: é essa coisa que eu vou pegar, porque é, é, é a coisa chata, mas é o único jeito que sobrou aqui. Então eu comecei, estagiário, fazendo o que ninguém queria fazer. Eu fui, usei dessa é estratégia. É por, por isso que eu pra você. isso pra mim é. empreender. Você é. ver algum problema eu e via. buscar servir buscar resolver. Buscar servir era no horrível outro. aquilo, mas Agora eu, eu tinha tem um que, detalhe. Que disse que você precisa de um CNPJ para fazer isso. É. CNPJ é. é muito complicado. Antes dele abrir já começou o passivo. Você tem que pagar para ter é, o troço. É. Então, cara, então o emprego é o melhor é. jeito de empreender na primeira fase. E se você se empregar e tiver comportamento de dona atitude, mentalidade empreendedora, você já começa a treinar lá. Porque a pessoa sai do emprego, pega o fundo de garantia, abre uma empresa e quebra, porque ele não treinou onde Ele estava, ele estava ele de boa sendo CLT. Tá Agora ele só sabe ser CLT, ele abre o um negócio e quebra se ele era empreendedor lá, se ele já tinha papel de dono lá, era hora que ele sair, ele tá preparado por isso que eu nunca tive problema, eu treinei já no CNPJ do outro é. desde pequenininho ó, oh, que doido, eu fui num hotel aí de um amigo, olha que cara fantástico, e, e olha como é que a atitude dele pode fazer a diferença para ele mesmo, né é, eu esqueci a minha sandália meu chinelo, aqui aqui fala chinelo? chinelo, havaiana? chinelo chinelo, aqui no Rio fala sandália, enfim eu esqueci meu chinelo e aí, na recepção do hotel, tinha chinelo. Aí eu achei, pô, esqueci o chinelo. Se eu comprar um. O cara ouviu. Falou, aqui tem chinelo. Olha que loucura isso. Cadê o chinelo? Cadê o chinelo? O rapaz lá do... Tava trabalhando lá no hotel. É? O cara garçom, servia, o cara fazia tudo. É. Ele falou pra mim, tem chinelo, vou buscar pra você. Aí ele voltou e falou assim, olha, na recepção, infelizmente, o teu tamanho não tem. Eu falei, putz, tá bom então. Cara, deu 20 minutos, o cara apareceu com o chinelo. Ele saiu do hotel, foi, foi lá comprar. no mercado. Ele foi lá. Tá aqui o chinelo. Pô, resumo da ópera. O chinelo custava X, pra ele foi 3X. Né, tipo, porra. Atitude Quebrou, do cara. Pô, a... pô, tá Não, o creio. cara foi muito top. Segunda, quando eu encontrei o dono do hotel, eu falei assim, presta atenção nesse cara. Ah, mas isso eu faço sempre também. Não, falei, presta atenção que esse cara... Se... É tipo desse cara que você tem que ter no teu negócio é porque desse tipo que você precisa, quem entrou é. lá ele tem a atitude de como se ele fosse o dono. esse é o empreendedorismo. Aí eu falei esse isso é legal, cara. Isso é legal, isso é O cara também. fica tão eu de Tem um funcionário exemplar para Esse cara aqui vai Presta é. atenção nesse cara. Você vai se habilitando tanto a assumir responsabilidade e cuidar como o seu que quando você tem o seu já está preparado. É. Você fica cuidando para o outro achando que você é empregado e o problema não é seu. Quando você sai você não está preparado para fazer diferente. Então, quer empreender, treina no CNPJ, que não é seu. Eu nunca tive dificuldade de empreender, porque eu comecei de oito anos sacando carvão, entendendo que era para mim. Fui Catalatinha, aí era para mim. Mas uhum, depois que eu fui é. sacar, trabalhar de office boy, que eu fiquei lá quase 20 anos, eu trabalhava para mim. Eu estava tão treinado a trabalhar para mim que quando eu tive que ter uma, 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 uma peça, vender peça usada, foi só continuação do que eu já fazia. Só mudou de endereço e mudou o produto. Mas você lida com pessoas e serve pessoas, atende pessoas, se relaciona com pessoas. É tudo igual. Qualquer lugar do mundo, qualquer coisa que você queira fazer, do outro lado tem um ser humano. Como é que você está lidando com os seres humanos da sua vida? Os deuses que estão à sua volta? Você não consegue nem ir dentro de casa? Você brinca com o filho? Você, você, você dorme. Domina... Longe da mulher, cada um domina no um quarto, e você acha que você tem um problema, não, você está criando o um problema. É. Então, assim. Está criando, é, verdade. é Então, eu acho que, assim, cara, é tão simples, é tão possível. E você vai ser o exemplo daquilo que você gostaria. O que, é que você gostaria? Essa merda que você está fazendo? Você está fazendo alguma coisa que o seu filho. A líder. Eu vou ser um líder na empresa, um líder admirado. Você é líder do seu filho, o seu filho te admira? seu comportamento, você consegue liderar dentro de casa? A mulher, além de, de, de ter um relacionamento, ela tem admiração por você? Fala, eu te amo quantas vezes então, pra você? Então... Tá... Eu te amo, né, Rufino? Claro, se você não né? tá conseguindo sair disso dentro, de, dentro de casa, bola, que, que líder que você eu quer também, ser? Carica. Que líder que você quer Você não vai ser líder, não. Você tá enganando você mesmo. Quem é então, a mulher? O Bola. <risos> <risos> é é. É, isso é muito relativo. É, isso é muito relativo. Quem é o homem, quem é mulher? Não, aliás, mas é importante. As pessoas falam que de... Amar é um negócio Olha, maneiro. Quem pra é o homem, quem é a mulher? Nós temos a empresa. Eu, eu faço isso tudo que eu falo, eu, eu pratico. Tá. Nós temos uma diversidade, nós temos ex-presidiário. Dos quatro que eu tenho ex-presidiário, é dois. É quando dois, a roda tá presa, dois, ele vai lá e dois solta. são os caras que des, destaquem vendas. Os melhores de vendas são ex-presidiário. Que, que legal, beleza, cara. Peguei da Gerando Falcões. A, a Eduardo Lira. É, eu tenho refugiado, angolano, haitiano. Eu tenho. A, todos os meus comandos são femininos. E nos femininos tem LGBT, plus. E todos eles têm a opção de se respeitar e nem de brincar com esse assunto. O que, perfeito, que as pessoas lá são? Perfeito. Como todo lugar são? Diferentes. Perfeito. Todos nós somos diferentes. É que nem todo mundo fala. Todos nós somos diferentes. Por quê? Não tem dois códigos genéticos, não tem dois DNA, não tem duas impressões digitais, não tem duas ilhas. Obra de arte. Única, feita por um artista chamado Deus, diferente. Quem é você para julgar a obra do cara? O cara tem 8 bilhões de obras e nunca repetiu uma. E você está do lado de uma obra é. do cara e quer julgar. Nunca repetiu, verdade. Quem é você? Quem você pensa que é? É o mesmo artista que fez você, fez o vizinho. Você quer julgar o cara? Você lembra o artista que fez? Você acha que você está capacitado para isso? Você está se achando. Então, cara, ah, mas. o filho, você não se incomoda com preconceito, com racismo? Não, isso é problema do outro. O mundo tem 8 bilhões de outro se incomoda quem se deixa levar por isso. Então, cara, você pode resolver sua própria vida, mas você não faz sozinho. Sim. Você sim. precisa do outro. Ninguém pilota o próprio avião sozinho, porque o avião não levanta sozinho. O avião precisa de população, tripulação, precisa de abastecimento, precisa da torre para dar o sinal, mecânico para deixar estar tudo ok. Depois precisa descer para abastecer. Então, você vai pilotar seu próprio avião? Lembra do tamanho de gente que você precisa? Então aprenda a conviver com os diferentes. Se for sozinho, vai morrer. Vai morrer. Vai morrer. Agora, se você quer planar, leva, leva, le, leva o time certo com você. Time! Mas não é gandula, reserva, atacante é time, não subestime. Todo mundo é igualmente importante. Olha, não subestime. Rima então, o time. Não subestime. Todo mundo é igualmente importante no é. time. O Gandula sim, não é menos importante que, que, o, que o atacante, porque sem a bola, no final do jogo, ele não faz nada. E o Gandula enrola e não passa a bola. <risos> <risos> então, cara, nós somos interdependentes. nós a, O único animal que, que da raça animal que, que não vive sozinho somos nós. Nós não sobrevivemos quando nasce se ficar sozinho. Morre. Não, na hora, é então, verdade. Nós devemos usar isso como exemplo para entender que nós precisamos do outro. A partir de quem te deu vida da mãe, e você tem dificuldade em lidar com a sua mãe? Você não tem a grandeza de pegar o smartphone na hora vaga, assim, que você tá, acha que o dia está difícil, ou qualquer dia, e passar uma mensagem dizendo a mãe que ama, que tá com saudade, ou pelo menos dizendo um oi a mãe. Por de quanto tempo tem as pessoas fazem isso? O que, que essas pessoas acham que são? Essa, essa, essa mulher que te deu vida tem potencial para carregar suas baterias em qualquer lugar do planeta que você tiver, para você entender o que é tecnologia de transmissão de emoção. Quando a mãe, cordão umbilical, só se corta fisicamente. Mas as pessoas estão perdendo a referência de valores. Ele acha que ele tá pronto, que ele tá bem, que e, ele tem o. Que é o bonzão. É. E que essa, mãe... geração, essa geração nova ela, ela é arrogante, cara, eu que acho. A, eles acham que a mãe já fez a parte Não, dela. eles acham que os mais velhos são, são como é que é? Cringe. São velhos, Ultrapassado. Cringe porra, ultrapassado, tiozão, porra, cringe ultrapassado, porra, não sabe que você pega um desse aí você lambe 15, irmão, tudo que você tá vendo aqui eu foi não feito, acho por... que você é ultrapassado, que é que isso tem mesmo. aqui, meu jovem, foi feito por alguém que já veio primeiro é isso aí, você nem tava aqui o nome disso é legado Então. você, você nem, nem tava estaria aqui, é verdade. aqui, se não fosse os mais velhos, você quer ver o tipo de pessoa que eu não respeito muito, Geraldo é. Eu, porra, é uma coisa que eu peguei bode eu não entendia porque o tempo vai passando você vai curando certas coisas, né? Ah. Você vai fazendo aquela curadoria, você vai Pô, porque a palavra tem muito poder e às vezes a gente fala aquilo por golpe a né? Fala por repetição. Eu sempre via ouvia algumas pessoas falando assim: Ah, mas eu vou gastar tudo porque eu vou deixar eu vou deixar para os outros. Caixão eu... não tem gaveta. Isso, não sei o quê. Aí eu falo assim, cara, essa pessoa está completamente equivocada porque nem que a pessoa morreu, ela deixou aqui, mas ela deixou um legado. Porque eu, tô, eu tava vendo outro dia um José Roel lá falando de, de querer pegar a herança dos outros, interessado na herança dos outros, para entregar na mão do Estado. Preocupado com a herança. Porque o Estado, pra mim, é uma bosta, né? Porque é mal <laughs> gerido, não tem concorrência, nego faz o que quer e vai botando a turma que quer lá para tomar conta do, do seu dinheiro. Então eu odeio o Estado pra início de conversa. Aí os caras ainda querem olhar a herança dos outros que você foi lá, acordou cedo, vendeu latinha, foi Trabalho, na feira, um louco, porra, é. te criou teus filhos, botou aquilo, ah, mas o cara recebe uma herança, não sabe o que fazer, não, não, não aí legado, porque se ele não saber tomar conta daquilo, ele... Vai acabar. Não, por exemplo, ah, o, o cara recebeu uma herança, tá, mas se ele vai perder, ele vai perder pra alguém que soube pegar aquele legado, não entregar na mão do Estado, então assim, eu odeio gente que fala assim, ah, eu vou morrer mesmo, não vou deixar nada para ninguém, eu falo, não, cara, deixar é legado, Agora, o que os outros vão fazer com, com aquele legado que você deixou, são os valores mas que você permeou. Deixa, deixa eu ajudar você um pouquinho. Vamos lá, eu quero a sua ajuda, por favor. Eu não, eu não odeio essas pessoas. Eu tenho dó. Mas odeio vem de dó, Eles, dó eles são tão pequenos. dóio, o dóio. Eu vou tão, melhorar, tão então. mudar de odeio pra dó. É, mas você tá. te, é dó, porque eles são tão pequenos que eles não percebem o mal que fazem para si mesmo. Eu tenho dó do que eles fazem para eles. Porque essas pessoas vão se diminuindo. Vão se tornando nada e não tem legado para deixar. Então, na realidade, quando eu vejo essas pessoas, eu tento ajudar. Eles são merecedores de ajuda, são os coitados que pensam, que não pensa no próximo. É porque eu vi é. esse dia um cara falando, é porque herança, tem que taxar a herança, tem que tirar a herança, que não sei o quê. Eu falei, cara, peraí. Aí falou assim, eu vi um cara falando assim, ah, mas ele o que receberança não sabe provavelmente Lidar é com o negócio essa pessoa é uma pessoa que não conseguiu construir de verdade alguma coisa e aí quer, olha o dos outros né é. Quer tirar, a grama, querem taxar herança? A, a grama Olha, você me desculpa, herança. é Isso, é grama, é isso aí. Herança. É a grama do vizinho. Ele não plantou a dele. É exatamente. Herança é uma coisa muito importante. Pode parecer que não, mas é. Você pega grandes empresas, umas quebram, outras os filhos triplicam e quadruplicam a coisa para gerar mais emprego e mais dinheiro. Ah, mas tem que te cortar taxar a herança. E na minha opinião, eu acho que isso é um absurdo. Se a família não souber lidar com a coisa, outros virão não é, não? Ou você concorda ou discorda desse ponto eu, eu, de vista? Eu concordo, eu, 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 eu só falo aquilo que eu faço. O que, que eu fiz quando a gente tinha conseguido acu, é, acumular algum tipo de patrimônio? Eu me preocupei muito mais do que com o patrimônio, com quem poderia, para quem seria esse patrimônio. Então eu comecei a preparar meus filhos e meus filhos foram criados não para ser grandes empresários, formados em A, e B, C, D, destacados em tal coisa. Eu criei meus filhos serem boas pessoas. Então, Perfeito. seja lá qual for o tamanho do, do patrimônio, o que vai valer de verdade, quais são as pessoas que você deixou para dar continuidade naquilo. Quando você cria boas pessoas, você cria uma coisa que não tem patrimônio que compra, que é a continuidade de uma sociedade melhor. Tem toda razão. Então, eu sempre me preocupei com essa parte. Olha o patrimônio A, B, C, D. Essas pessoas que estão pregando isso são pessoas que foram criadas sem valores. Então, não valorizo o que é dos outros. Então, na realidade, eu procurei criar meus filhos com esses valores, com valores de respeito, de carinho, de reconhecimento com os valores do outro. Então, esse tipo de, de, de comportamento. Quando você cria as pessoas com esses valores, eles nunca vão estar olhando a grama do vizinho, eles plantam a deles. Então, o que essas pessoas têm que servir de exemplo para nós, para que nós criemos nossos filhos com valores superiores a esses que eles têm, que é nenhum. É. É muito triste é. ver esse discurso cada dia, assim, mais, não, cara, eu... falar, cada dia mais. Não, eu cada dia mais. Cara, o que tem de gente cada falando dia mais. sobre até Cuba, não sei o quê. Eu falei assim, cara, Cuba não tem água limpa para beber, não tem água potável. Os caras tem que tomar uma limonada para matar a sede porque não tem água limpa. Vocês estão de brincadeira comigo, né? Então assim, eu gosto muito da sua pessoa porque você é um cara que fala do indivíduo, daquela capacidade que você tem de fazer porque tá na sua mão, é com você Xará, escolhas não é? Escolhas, cara e outra coisa copia, qualquer coisa que você queira fazer na vida, na vida em algum lugar alguém já fez igual ou melhor que você, copia sim, ah, você sim. quer sim. copiar o país X <laughs> que... lá tá dando certo, você viu alguém feliz lá, como é que é, não pode sair é isso que você quer copiar? Ah, e aquele outro país? Lá tem liberdade? Qualquer tem coisa melhor que ter liberdade, isso eu vou copiar. Isso eu vou preservar. Então, na realidade, ah, você não pode falar? Ah, você quer copiar um lugar que você não pode falar? Você não pode abrir o celular, então, assim, você não pode Cara, tá tudo pronto, o universo. Não é possível que as pessoas do bem não queiram copiar e aprimorar aquilo que já funciona. Não tente reinventar a roda, melhora a roda que tá aí. Nosso tempo é muito curto. Pega a roda que tá pronta, traz para sua realidade, ajusta melhorada. na sua possibilidade e melhora ela. Vida real. Só se morre uma vez. Cara, não foi hoje. Então nós podemos começar a vida, melhorar a vida dessas pessoas a partir de hoje. Exato. Basta que eles tenham aceitado ouvir. Vai lá no YouTube, ouve de novo, compartilha de novo. E aí ajuda mais uma pessoa a ouvir também. Perfeito. E nós começamos a melhorar a nossa vida a, par a partir do exemplo que você tem. É isso nós aí. Nós somos mas... o exemplo. Daquilo isso. que a gente quer. Então, que, seja, que isso continue. Que vocês continuem trazendo pessoas aqui que levam para essas pessoas exemplo de que a vida é bela, nós somos privilegiados, nós somos brasileiros. É para fazer aqui, é possível parar de se. se, se, se Achar que está se se se, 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 né? Eu adoro, Se diminuir, né? né? Ah, cara, o lugar se é. De diminuir. Aqui. Eu concordo. Melhor lugar do mundo. E aqui tem a coisa melhor do mundo que é o brasileiro, que é o seu irmão. Olha que família que você tem. Você quer escolher outra coisa? Então, cara, então eu vou você, gente, o filho, qual que é o segredo? Então, é não ter segredo, é tão simples, é tão possível, é tão fácil, e dá para fazer aqui agora, e não, quando eu faço o segundo, não é que eu tô falando é, do que eu fiz na minha trajetória, do catalatinha. eu tô eu tô falando dos últimos 15 dias, o que é que nós viemos falando nos 15 dias, porque nós crescemos todo mês, tá? Ah. Ah, todo mundo tava esperando o carnaval, primeiro eu tava esperando a pandemia passar, é. depois vieram esperando a pandemia passar e chegou a guerra, Aí tava esperando ver como é que ia ficar a guerra. Aí a teve guerra tá a eleição, aí. eleição. Aí teve mudança política. Aí, aí Copa do Mundo. e aí, aí Copa do Mundo e agora já estão esperando o carnaval. Não, Réveillon, final de ano, Natal. Agora falta o carnaval. carnaval é. Então. Carnaval. Até quando vocês vão esperar? Então, eu não, eu, como eu não tinha tempo para esperar, eu fui fazer e nós estamos já, já batemos a nossa meta já em, dobramos, aumentamos a nossa meta e superamos ela uma semana antes de terminar janeiro. Que beleza, hein, meu? por que, que é possível? Ouva. eu faço uma coisa que todo mundo faz, eu faço um negócio eu sou, eu sou vendedor cara, é só isso é. <laughs> pra quem Exato. é com limãozinho na feira, né pô? aí o cara fazia assim, aí o Alati, o cara fazia, assim, Rufino, o que é que mudou de você de, de, de ser a JR Diesel, a maior empresa desses caras automotiva, de 11 caminhão, blá, blá blá blá, uma referência inclusive nos Estados Unidos e no Japão, nem lá eles fazem como a gente faz, tá, é, é aqui mais bem feito, eles vêm nos visitar vou, como é que vocês fazem isso, como é que é catar é ter uma empresa dessa, você assim, mudou o tamanho da lata <laughs> é verdade, o Rufino a lata é maiorzinha, eu queria né? a história tua da da, da JR Diesel, eu acho muito legal, porque o cara chega lá com o caminhão quebrado. Explica melhor pra galera como é que como funciona, funciona a né? empresa. Ah, legal. Eu geralmente eu, eu acabo falando da empresa. Olha, a empresa é o seguinte: nós temos um, um desmanche. Certo. Mas. Desmanche era um negócio pejorativo, já parecia que era roubalto não sei o quê. É, é. E nós entendemos que isso podia ser um grande negócio. E nós começamos a trabalhar uma lei que formalizasse isso. Meu filho participou disso. Perfeito. E São Paulo foi o primeiro a fazer a lei, regulamentou o setor. E nós começamos a fazer de forma formal um desmanche de primeiro mundo. Quando fala primeiro mundo, é aqui, tá? Não é primeiro mundo lá de fora, porque lá fora não, não é faz Europa, o que a gente faz é. aqui. Então, primeiro mundo. Deixa, vamos lá. Como primeiro é é? mundo é, é quando você faz alguma coisa que você tem orgulho do que está fazendo e, e tem alguém querendo copiar para levar pra Algum lugar. E tá fazendo bem feito, Que você tá né? fazendo diferença pras é, pessoas. É. Então nós começamos a fazer isso de for... Meu piso é, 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 é azul epox, uh -huh. impecável. É, dá pra você sentar no chão e nós e começamos a fazer tecno... com tecnologia, com inovação, com sistema, com software. Você pega o troço aí, laser, você vai lá, você vai ver como é que funciona. Enche, Fechado enche. com vidro pra ficar transparente. <laughs> Bom, gente. Você vê o processo inteiro. É, o processo inteiro, e nós temos um time. O melhor tem na minha empresa é o time, a equipe, as pessoas. Gente que faz. Pessoas que trabalham com orgulho, com alegria. Eu chamo Clube dos Felizes. Chegam lá de manhã chegam sorrindo. E a gente rala e a gente só cresce. O ambiente que as pessoas demoram, não tem pressa de ir embora. Então nós crescemos o tempo todo e nós temos uma coisa que chama Extensão da Família. JR diz Nós vendemos peças de caminhão e ônibus pesado. Caminhão pesado e ônibus. Para o país inteiro, para mais quatro países. É, somos referência. A gente tem credibilidade é, de sobra. Nós atendemos todo é tipo de segmento de transporte, de logística. Mas tipo assim, para eu entender, concessionárias. O que Você compra um caminhão batido? Como é que funciona? Compra isso? caminhão batido das seguradoras. Tá, tá. Ou grandes empresas. A gente não compra de pessoa física. Ah, é, não, não porque física. nós somos Perfeito. obrigados a responder para a evicção do bem, porque o caminhão precisa ser baixado, ele Entendi. não pode ter documento. Entendi. Você ir no Detran e Nosso sistema é ligado com o Detran, desmonta as peças, etiqueta, as etiquetas são controladas pelo Detran, fazemos toda a formalidade e vendemos peças no mercado. Vendemos desde o do caminhoneiro que tem um caminhãozinho até esses caras que têm dois, três, quatro gigante, mil caminhões. É. É, a, vendendo para as concessionárias porque elas têm o tal do just in time e o caminhão quebra não tem a peça onde é que tem JR Diesel entendi <laughs> e do caralho. É, o caralho <laughs> aviação a aviação, a aviação ah. pratica muito bem isso né a aviação o mercado de aviões ele trabalha muito nessa pegada de é, bota um avião, às vezes ele fica se ele Eles tudo. Tem até um nome que eles dão lá, sucateando. fica Sucateando. Mas sucateando, é, tem um ah, nome. Ah, ele refaz o avião. Não, ele pega, vai ele pegando as peças, peça, vai preciso, depredando a turbina, ele vai lá e tira. tira uma peça é e tal que A ele... peça dele é cara. Pra arrumar ele é impossível. Um caminhão pesado tem esse assim, O caminhão tem. bateu hum. batido. O caminhão bah. novo bateu. É, o caminhão custa quase um milhão de reais um caminhão novo, um, esse cavalo Caralho. grande, Caralho. cavalo nove eixos custa quase um milhão de reais. Bateu, é, é quase que irrecuperável. Deu PT, ele sai para o detran como sinistro, no documento não faz seguro, não faz mais nada. Tá, tá. Então qual que é o destino? Leilão e da baixa no caminhão e nós fazemos, compramos e fazemos aproveitamento de peça. Entendi. As empresas grandes que não têm seguro bateu o caminhão, não tem como arrumar. Não tem. Vende para nós, ele, só que ele precisa de uma peça, ele também compra de nós, porque na concessionária ou é inviável ou não tem. Entendi. Então nós. A JR nós Diesel eu tenho e, tem, e tudo. tem espaço nesse mercado para quem quiser. Tem gente demais, tem muito mais gente para consumir do que a nossa capacidade de atender. Então no nosso segmento eu, a gente convida as pessoas, cara pesquisa. Ah, bem, vai ver, né? Se informa. Nos, está, no, no, nós somos o número um no nosso país e nós não faturamos nem um por cento que fatura uma americana fazendo o que nós fazemos. Mas por, mas por que isso? Porque aqui demorou para formalizar final... e as pessoas ainda ah. acreditam na impunidade. Então, existe as pessoas que Entendi. trabalham de forma informal ou errada. É um erro. Se as pessoas vierem para a formalidade e fizessem o que I nós ia fazemos, melhor, nosso né? segmento é ser assim mais forte. Então nós Com orientamos certeza. as pessoas a vir e fazer certo. Agora o segmento crescer, nós conseguimos regulamentação e leis que permite que a gente use melhor esse mercado. Que nos Estados Unidos ele está dentro dos 20 maiores e Caraca. aqui no país ele nem aparece. Quer dizer, Porra. é porque aqui a gente gosta do jeito. Reciclagem a gente automotiva é a... famoso jeitinho brasileiro. É, porque a reciclagem tem a ver com sustentabilidade, com o meio uhum, ambiente. É, inevi... é uma necessidade. Não, é uma coisa que você falou que é importante, a gente... Tem lanterna um, diferente? Por notícia... <laughs> por notícia da TV, você fala desmanche ou a pessoa associa... associa é, que por, é um puta por erro. isso que da é um lei mudou, erro. se tornou reciclado de automotivo e você perfeito, precisa ser cadastrado perfeito. pela CETESB, pela, pela pela, meio ambiente, pela CETESB, né? pelo pela exército, por conta dos carros uhum. fortes que desmonta, e pelo DETRAN. E eles são rígidos de, e as sim, licenças é sim. pro sistema, não tem jeito de corromper. Tá? Não tem mesmo. É sistema. Para você ter uma licença é sistema. Mas quantos tem, em São Paulo tem 6 mil desmanches. Quantos tem licença? Eu garanto para você que não tem 500 que tenta. Tá? É então. Esse que é o problema, né, Rufino? Então vamos convidar a galera <laughs> aí. Fazer certo. Vamos embora. O mercado é gigante, Você tem, tem uma necessidade. Curso. Você podia montar um curso, Rufino, é, mostrando De reciclagem? Não, acho que seria uma grande ajuda. Nós tínhamos uma Não, coisa é dessa. Não, montar um curso para quem tem um desmanche ou, ou, e queira se legalizar, você montar um curso que cobra, você paga para aprender com o Rufino como tratar um negócio nós da forma correta. Nós tínhamos isso, chama visita guiada, nós levávamos pessoas para ah, lá. Que legal! É legal sonho, é, como é que funciona e se motivarem a fazer. Não tem mais. É porque as pessoas começaram a entender que era mais fácil fazer com jeitinho, não é mais fácil fazer certo. Sim. Ah, mas aí tem imposto, então é, é o certo. <laughs> é o certo, né, Rufino? <laughs> as pessoas, Mal né, ele sabe o quanto nós bom estamos é. preparados para ensinar e fortalecer o segmento. É as pessoas que ainda não estão preparadas para fazer o óbvio, para fazer o simples, para fazer o que dá certo. Uhum. Porque olha só, pensa. Esse pensamento dele é pensamento grande. Porque sim, quando uma empresa sim. grande vai procurar um cara que faz a coisa errada, vai procurar o que faz a coisa certa. Porque ela não pode sujar o nome porque tem auditoria. Então ele pega o um peixe grande porque ele faz o certo. Eu tenho uma clientela gigante ah, é. de gigantes. Eu, eu, eu É por isso que eu não, eu não pego a crise. Eu tenho clientes que. Gente, tem uma coisa que a gente eu não dá para né? comprar, chama-se credibilidade. É, não, da isso, mesma forma que eu e voltei, quebrei e voltei, como é que eu voltava? Com a credibilidade. Então, como é que a minha empresa se mantém no mercado e a gente não tem altas e baixas, só cresce? Com a credibilidade. Fazer o certo, atender corretamente, fazer o que a mulher faz serve, atende, e fazer bem Feito, né, Rufino? Fazer Chegou com o caminhão zoado lá não perde negócio. É, mas ele eu não faço serviço, tá? Não, ele não faz serviço. Não, mas de arrumar a peça o cara preciso. Não, eu o filho, mata at, no peito. Eu atendo, a, nós atendemos o cara. Você mata no peito o Solução. Você sai com solução? Ele vai ah, ter a peça. É, nós não ele vendemos vende. peça, nós vendemos solução. Você tem algum caso assim que você fala, pô, tá aí, você não esquece do cara que chegou lá o desesperado? A loja fechada, eu servi a peça pro cara, o cara volta anos depois e fala assim, cara, você salvou minha vida. Eu não lembro do cara. Eu entendi. Porque quando eu faço isso, eu faço de coração. Não é fácil ser caminhoneiro, estar tá na estrada, é, com a família é. na boleia. Quando deu a pandemia, sabe o que nós fizemos pra criar? Olha que interessante. Na pandemia, como nós estamos perto do Ceasa, nós abrimos a loja para atender os caminhoneiros que davam com a família na boleia. Parado. Solidariedade. Aqui. A gente dava café da manhã e almoço grátis para eles. Só isso. E começaram a precisar de uma pecinha da outra. No primeiro mês nós fechamos no vermelho. Dentro do ano crescemos 39%. Caraca. Num ano de pandemia, hein? Cara, ela é, vai é, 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 é essencial. Essencial é todo mundo. Ah, mas a, a saúde, os médicos são essenciais. Ué, o médico não come? Quem é que faz a comida não é essencial? Exato. O médico não abastece? Quem abastece não é essencial? Quem transporta não é essencial? Quem faz a faxina não é essencial? Esse é um equívoco de classificar pessoas. Esse é essencial, esse não é. Nós somos interdependentes. Ah, o, o, o médico fez todo o serviço que ele precisava fazer, mas o cara da, o, o faxineiro não fez. E o White Martins. E aí levou a roupa. Dos médicos, deu, médico. Lavava... Não, mas pior, infecção hospitalar. É porque o cara que ele não limpou direito. Perfeito. Então esse cara não era essencial. Ele matou o cara. Então. Ele pode matar gente, muita nós gente. Nós somos é. interdependentes, não subestime. Todos nós somos essenciais. Nós precisamos uns dos outros. Parar de separar as pessoas. A classe A, a classe B, a classe C. Não, classe humana. É isso aí perfeito, perfeito, Caralho, eu detesto quem gosta de ficar segmentando e fatiando pessoas Ex em grupos exatamente, ai porque cara, é um loser, o cara que fala isso pra você, você tá me vendo aqui ai porque, ah é, esse, pode ver, é um bosta na minha opinião, o cara que fica classificando pessoas, separando pessoas, não por isso, sentido. por aquilo, desculpa o termo, eu vou recorrigir. Mas aquele é fundo é igual, velho. Por não, isso que eu nunca sou Eu não gosto de gente que fica classificando gente por, ah, por causa disso, por causa contra aquele, com preconceito, com discriminação. Porque, assim, tem cara que tem opção de gênero A, gênero B são pessoas é isso tem negro irmão negro branco amarelo índio pessoas eu sempre olho para as pessoas como pessoa então quando olho para mim eu entendo que eles estão olhando uma pessoa então eu não me sinto discriminado e eu não me deixo levar por essa fraqueza tá ah eu preciso de uma, de um, de uma proteção especial por quê eu sou uma pessoa como o outro por que você quer me enfraquecer por que você acha que eu preciso ter diferença é. então assim, cara as pessoas precisam soltar isso aqui ó há muito tempo colocando na nossa cabeça que não podemos porque é pobre, não pode porque é negro, não pode porque é gay, porque não pode é porque é a religião, não pode porque é menina. Ei, quem até quando vocês vão se enganar? Nós estamos no século XXI, você pode. Pode o que você quiser. Só melhora as suas escolhas que você consegue ser feliz com as escolhas que você fez. Aí o outro. O outro é problema do outro. O mundo tem 8 bilhões de outros. <laughs> é. o outro Concordo. É pro... O outro é problema dele, né? <laughs> tem que acordar. <laughs> tem toda a tem razão. Que... Tem que quebrar a cabeça. Tem toda a razão. Tem que quebrar não. a Bora cabeça. Feliz, né? É, É chegaram... Ai, porque agora vai ter esse livro aqui na escala. Porque eu falei assim, não é legal pro meu filho. Isso aqui. Ah, mas ele tem que aprender isso aqui. Uma coisa de... de classe... Dividindo pessoas, né? Coisa de... Né? Sim. Ah. Hoje em dia a gente sabe como é que é. Aí ah, esse manual aqui de. Ah. Eu falei assim: Bíblia. Ele sabe o que, que tem aqui dentro. Isso aqui é trabalhado lá. Vocês vão ensinar isso aqui para eles aí também ou não? Valores. É tem coisa que não tem que mudar. Os pais é que tem que dizer o que eles querem para os filhos. O, o diamante deles é os filhos. Não tem que vir alguém de fora e dizer o que, que tipo de relação. Cês, eu acho que o cara. Ir pra cima de você, porque você é judia, porque você bate, porque você machuca, você... é outra coisa. Sim. Agora, como sim. é que você conviva ou educa? Que tipo de religião você faz pro seu filho? Que tipo de valores você passa pro seu filho? Você pode ver o seu filho. Você não tá cometendo nenhum tipo de violência. Nem você não um crime, tá sendo nada, desumano. É. Agora, a pessoa interferir no modelo, estão... modelo de 80 família. 80% das escolas, 50%, vamos dizer. por 40% do conteúdo hoje das escolas é. Como seu filho deve ser. Você sabe, uma das coisas de... que. eu... eu é assim, eu tô de olho nisso. Carioca, sabe uma coisa que eu acho que é, é assim, absurdo. Esqueceram de ensinar e o que tem que ensinar. Não fizeram isso para mim e graças a isso eu me dei muito bem. E estão fazendo com as nossas crianças. Não deixa trabalhar com 16. Não deixa. Que absurdo. Cara, é, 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 e o cara vai querer sobreviver. Ele quer comprar um tênis. Ele já consegue fazer filho. Ele, ele quer consegue, comprar um, já um smartphone. Botar. Ele vai querer sobreviver, aí alguém adota ele erradamente. É. Cara, deixa o cara aí trabalhar. Que tá o perigo, é. Qual que é o crime o cara trabalhar? Ele não pode trabalhar na loja do pai. Como assim? Então assim, cara, é uma insanidade tão grande que eu entendo o seguinte: se eu não po... enquanto eu não posso mudar isso, porque eu trabalho para mudar isso. Sim. Enquanto eu não posso mudar isso, em casa eu faço do meu jeito. A minha família cuido eu, com valores, porque é isso que vai fazer. Com mas, que... Tão, mas tão mas estão tarados. Na, na dentro das escolas estão tarados, eu tô pegando tudo. Sabe o que eu tô fazendo com o livro escolar? Bola. Esse eu não compro, esse eu não compro, esse eu não compro. Isso aqui não vai ser aplicado. Chego pro meu moleque, você sabe os valores, estão aqui, estão na Bíblia, a gente procura busca isso aqui. E se o professor perguntar, não responde. Tá bom? Você não precisa disso aqui. É uma coisa agressiva, mas é uma coisa que está acontecendo, e os pais têm que ficar ligados. Os pais abrem, olha o conteúdo, olha os livros que estão sendo implementados. Então, isso é um cuidado que eu busco ter lá em casa com a minha esposa, de pô, ver que isso aqui é uma coisa que. Todo tá o pai entendendo? precisava ter o cuidado de não terceirizar o filho. Sim, sim. Porque entendeu quando você mesmo? deixa por conta da escola, só por conta da escola, a escola tem que fazer só um pedaço. Agora, a educação básica é que você tem dentro de casa, os valores. Isso você não terceiriza, que você vai pagar essa conta lá na frente, perdendo o filho. É, é isso aí. Agora eu tô vendo, além de tudo isso, você tem livro, Rufino, ah. é isso? <laughs> Já deu um bizu aqui. Além de tudo isso. E eu trouxe pra vocês. Obrigado, obrigado irmão. Aí sim. Olha, cara. Tem e-book também? Tem. E-book na Amazon. Tem. E nas lojas. Poder de... depositar. É esse livro aqui. Catador ó, de as sonhos. A coisa de catador de sonhos. É a história de que é possível você ganhar dinheiro sacando carvão e catando latinha. O resto vem por consequência. Tá. É, é empreendedorismo básico, que é o que faz a mulher. Perfeito. Esse aqui. Quando você vai mudando de fase e vai crescendo, é você não achar que chegou lá. Você só aprimora a sua mentalidade, que é pensar positivo. Pensar positivo é nada mais nada menos do que a extensão da fé. A pessoa fala em fé, mas não pratica. Uhum. Então, pensar positivo é uma forma de praticar a fé, acreditar de verdade. Levar. Agora, acreditar de verdade e dormir até as 10 não funciona. É acreditar de verdade e dar o primeiro passo com amor, com paixão, com gratidão, com determinação. Aí você dá o passo e Deus põe o chão. É simples assim. E é possível e acessível para qualquer pessoa. Qual que é o segredo, a força do querer? Até onde você quer de verdade? Cadê o propósito? Encontre os seus valores que uhum. você consegue identificar um propósito. Aí você pega o seu propósito e vai. Cara, não tem para ninguém. A hora que menos esperar, você está tá sentindo assim tem muita coisa Conseguir, depois de você, né? que você locomotiva, você está puxando muita Boa. gente. É isso que faz valer a pena. Esse então, é o poder da positividade. Poder da positividade. Entendi. O quanto você pode fazer quando você tem mentalidade positiva e quanto você pode contagiar o outro a descobrir o gigante que está dentro dele que ele não tá usando. Eu faço isso com o maior prazer do mundo Puta que e eu demais. tenho esse exemplo dentro da família. Eu, nós, nós somos 150 pessoas, nós temos quase 100 CNPJ e não tem nenhum coitadinho. É. E seus isso. irmãos estão com você, Rufinão? Não. Não. Não trabalham <laughs> comigo. Mas todos eles. Você só... deu uma respirada muito diferente. Não. Aqui, ó. Ó, assim, ó. Não trabalham não, comigo. Não, não, não. De orgulho. Porque ah, todos, então, trabalharam, todos trabalharam. Todos trabalharam. Trabalharam com você. Todos. Todos os irmãos trabalharam. Só tem uma hoje que é a, é a, doutor, é a nossa advogada. Mas assim, todos trabalharam comigo. Todos conseguiram dali saltar, levar os filhos saltaram também. E nós temos quase 100 CNPJ na família. Quantos Mas quase 100 CNPJ. E todos trabalharam lá. Aqui eu parei, maneiro nem 100 CNPJ? Eu fui o primeiro e todos os outros vieram depois. E todo mundo hoje é independente e tem CNPJ. Que legal, Rufino. Que beleza, hein, Rufino. E tem alguém dos no, seus irmãos no teu ramo também ou Não. Eu tenho 16 sobrinhos no meu ramo. Todos aprenderam comigo. Que legal, cara. Sim, Sim, e tem a empresa deles? Cada um tem o seu CNPJ. Trabalhando certo, né? Trabalhando. Você explicou? Ensinou? Ah, porque senão eu vou lá bater. É, é. Ah, lembra Cabe que eu falei olho. dos valores? Claro. Que ele tem o direito de concordar? Claro. Eles fazem merda e eu vou lá. Os que fazem merda de forma inadequada é porque eu não, eu não sei, tá? Porque se eu souber, eu vou lá. Não, e você fica com aquela... Faz escondido. Ah, não, não precisa vai... muito, não. Eu pego meus sobrinhos, olha que interessante. São meninos bem-sucedidos, trabalham muito, têm empresas bacanas. Eu ligo de manhã, de vez em quando, sete horas da manhã, porque é a hora que eu chego na empresa. Tá. Sete e dez. E aí, eu pergunto, chama o fulano pra mim? Pra ver se ele tá Vê lá. se ele tá lá. A hora que eu chego, falo, se assim, eu tiro, igual aí, tá? Nossa, deve tremer nas bases. Ah... Já tio, sabe o que que é? é que o tio, ei, não perguntei nada eu só liguei pra ver se você tá bem ah, eu ligo Ele tem, eu tenho uns sobrinhos de 30, de 40 de 50 anos, não mudou nada, tá? é, é, é compraram um carro XYZ você acha que é hora de ter esse carro? você é casado, Para mostrar pra quem? pra mulherada? você, é, você acha que é, tá certo em casa é. de dois lugares? você tem filho? Ah, mas Como eu, é que vai só, carregar Só vim mostrar pro senhor: tava, o tio tá orgulhoso de você, dá uma voltinha e vende. Eles dão uma voltinha e vende. Porque é esse, isso aí, é, porra. Valores. Isso tem na família inteira. Não, é, não pode comprar um então. carro. Então, <laughs> cara, Sim, te quem te vai se agora. perder. O problema é o seguinte: quando você tem um relacionamento, o problema não é você, quanto custa a, a amante, a, a namorada, é, ah. é a atenção. É o, que, é o tempo que a sua cabeça fica voltada para aquilo e você sai do foco e pede os outras perde as outras coisas que realmente deu base para você chegar ali. Uhum. Então o problema não é você ter uma, uma situação. É que aquel, o custo material é o custo emocional daquilo. É. São valores, são credibilidade, são, são, são respeito. Então, se você perder essa mão, você vai perder a empresa. É uma questão de tempo. Então, na realidade, quando os meninos se perdem, a gente dá uma mãozinha e faz voltar. Você sabe como é que usar essa família é tem dois jeitos um é esse jeito que a gente tem valores preservar os valores né esse é um jeito o outro jeito é de jeito nenhum <laughs> nem fudendo no nosso que, caso. Você tem que Mas um chulo. Livro com esses valores. Olha, o jeito dele com classe. O nosso é nem fudendo. Nas é, nas nem fudendo. Quero, bo quero nem botar nem um aquário um aqui atrás, Bola. Não, esquece. Nem fudendo. <laughs> nem fudendo. <laughs> esquece. Eu queria botar um ah, aquário boa, que ela vai nenhuma. Bola vai botar um caralho. Não, Não, cara cara quer democracia mole. total. Democracia total. Eu queria botar um aquário, imagina um aquário aqui atrás do Rufino, os peixes passando pra atrás. Pra botar assim. três pedaços de pau, dois pano tá difícil, mano. Imagine com o aquário. E o monitor Falei, tá uma beleza. Mano, vamos? Nem fudendo. Então, nem fudendo. Então, ah, nem fudendo. A gente tem esse entendimento. Temos, temos. É assim, coisa de irmão. É coisa de irmão. Eu, Eu, 30 no... anos já. O hoje, nosso irmão. entendimento. Irmão? É, não, o nosso entendimento é assim. Se tá bom pra mim, mais ou menos pra ele, vai. É. Entendeu? Ah. Tá bom pra mim. Tá e mais vi... ou menos pra ele, ele vai entender. Ele fala, beleza, mais ou menos. Tá bom. E, e vice? E vice-versa. E vice-versa. E, e, por exemplo, se eu falo bola, vamos botar aquário? Não, nem fudendo. Então, é nem fudendo pra mim também. Olha que interessante isso, é. né? relacionamento. É. Gente, família não é o sangue. É Sim. as pessoas que você realmente perfeito, convive, perfeito. admira, respeita e tem essa relação de amor, tá? Tipo assim, cara, o amor tem uma força. É e umas pessoas, é. convive com as pessoas. Cara, isso não tem preço, não dá para comprar isso. Ou você conquista, ou você não vai ter. Então, valores. Isso tem a ver com valores. Cara, então, eu acho que é tão fácil atingir isso. Buscar. Copia. Vai buscar isso para você. Você vai ser mais feliz, cara. É. Eu, eu, tem toda eu, razão. Eu já falei isso aqui algumas Ai, vezes, tá meu filho. Bunda. É, é é, uma pena você não conhecer ah, meus filhos, sim. mas eu faço questão de um dia passar lá na JR Disney. Vai ser muito bem-vindo, eu vamos vou né? te conhecer. Vai conhecer, deu, lá, volta, deu vontade. Ah, vai ser muito tão convidado. Deu vontade, é. porra. Estou é do, Ma... do lado da ponte. Do caralho, Qual deu vontade. Qual aqui? ponte? Aqui. Pô, do que? Pra frente? É, é, na ponte, é? é na ponte do Remédio. Porra. Na ponte dos Remédios aqui? É, ah, é, é a vitória da ponte dos Remédios no sentido da favília. Onde eu casei? Ali na Jaguaré. Ali é Jaguaré, não é ou não? Não. Não, não. não, depois? Aqui, ó. Leopoldina você passa pra Marginal. Você entra à esquerda, põe do ah, remédio. Tá, tá, tá. Passa a Marginal em lá. Põe embaixo. do remédio, sei, onde tem o. Que o bazar, tem que é Marginal da é, Castela. O bazar. Não, é, é é você daqui é onde você dá a volta pra pegar Castelo Branco. A avenida, ah, é avenida, avenida da Rede TV. Pronto. Vou... Pronto. Ah, eu sei onde é, cara. Caraca, Você tá, esque... acha que o nome é aquele? Tá, Pense positivo Você, Neon. É vi... é. Você é do vizinho da RTV. é gigante, é gigante lá, é. pô. Eu sei onde é, eu sei. Não onde tem é. eu. Agora Você que eu Para lá sigo. eu sirvo café. Então tá bom. Mas vamos conhecer, Rufinão. Mas é um prazer. Obrigado. Sim, mas eu, eu falo, só, eu só pra eu... gente concluir pra ele o superchat. E já falei isso aqui algumas vezes. É, e li também de um, de, um, de, um, de um filósofo que eu gosto muito que ele fala assim, criança mal educada, impossível, sabe? Esse moleque é o Sim. cão, é o capeta. É. Ele fala que essas crianças muito que Descoordenadas, que, que chegam são as crianças que têm zero atenção. Entendeu ou não? Sim, tá. o pai e a mãe cagam. Zero. Aí eles que pega no braço assim e olha no olho do moleque, fala duas coisas, começa a dar o comando e dá atenção e um pouco de no moleque, diz que na hora, é como se fosse um bem dormido. Os moleques já ficam, eles só olham assim, ó. Por quê? Porque alguém olhou no olho dele, alguém abraçou alguém, deu o comando para ele. A criança sem comando, ah, esse garoto não para, não. É porque ninguém senta, abraça e dá o comando, e dá o amor, e dá e preenche aquele espaço. É. E, e a Hã? criança precisa disso, porque ela nasce vazia. É isso aí. Exatamente. E, e eu, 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 eu criei um método, junto com a minha esposa, nós criamos um método que é 100% amor. Como é que funciona a parada? Beija, te ama, é 30 vezes por dia. É igual hum. que você falou, beijinho na boca, é fato. Aí eu descobri que, a fazendo isso automaticamente, eu fui percebendo que eu não precisava educar. Eles vão fazendo sozinho. Por quê? Porque quando eu não gosto, eles não querem sentir falta desse amor. Ah, foi isso que eu falo, carinho de mãe, disciplina militar. Não é? é? é. Porque... Eu, cara, eles eu, eu vão estudar sozinhos, eu fico até meio não com... Não quer perder Caraca, o carinho. Ah, eu não era assim. E eles sabem que pra ter é o carinho... Diferente. Você é diferente. bola. É, eles é, vão é. lá, pá, pá, faz a parada, meu irmão. Aí eu falei, pô, por que será? Eu falei, porque quando eu fico bravo, ele, ele vem todo... Igual um cachorrinho, sabe, se é. meio. Aí dá um abraço, pô, pai, não sei o quê. Dá um beijo, amo. Tá tudo certo. Então, eles ficam... Não querem decepcionar o amor. Eles não querem perder um pouquinho desse amor. Eu criei meus filhos assim. Eu... Olha... O, que, o que, que eu tô colhendo disso? Eles estão criando os filhos deles assim. Assim também, verdade. <laughs> legado oh, Meus não. netos têm educação. Estudo nessas escolas de mimimi, sabe? <laughs> Cheio de tititi, <de>, <laughs> mas com valores Harvard, de família. Sim, Harvard, sim. Harvard. É, Você Harvard, foi para Harvard. Mas com valores de família. Boa. Não é? é Mandou. Aí, bem. É, aquele, aquela coisa assim, né? É, você preencheu aquele espaço. Não, vai, já está com o um anticorpo criado. Exatamente. Para quem quiser vir com Exatamente. uma ideia errada, Exatamente. né? Isso não tem preço, Boa, o aliás Boa, que Aliás, esse nosso bate-papo aqui é para as pessoas entenderem. Nós estamos falando de empreendedorismo, de evolução, de sucesso, mas principalmente daquilo que o dinheiro não pode comprar. Atenção falou, e amor, falo, né? Falou tudo. Boleta, vai lá para o nosso lá. super chat. Muito obrigado pela sua audiência. Estamos recebendo o mestre aqui, Geraldo Rufino. Um cara que tem uma história de vida fantástica e que tem muito amor para dar, mas não é que o amor venceu assim, desse jeito, vencido. É um amor real. Um amor amor normal, básico, suficiente e verdadeiro. Acessível a todos. É isso aí. Vamos lá, aqui, ó. Vinícius Moraes. Fala bola, carioca e rufina. Aqui é o Vinícius Moraes, sou advogado empresarial e queria passar aqui para pedir para vocês. Para que, que vocês alertem todos os empresários da importância de se ter um advogado na empresa para atualização jurídica e implementação de planos de contingência de LGPD e trabalhista. Aproveitando, mando um abraço para o escritório Moraes Prado, Advocacia de Guaíra, São Paulo. Moraes Prado, Guaíra, São Moraes, Paulo, um abraço. Vinícius de Moraes, da Moraes Prado. O que ele está dizendo aí, o que o Rufino in, já falou. A empresa tem que ter um tem advogado. Tem que dar, dar tudo lógico. certinho, né, Rufino? Olha, é, eu, me, eu sempre me preocupei e eu sempre aconselho as pessoas. Cara, olha para o caixa e traz junto o jurídico. É. Boa, é. boa. Que boa. é a sua irmã, né? Aham. É a tua irmã, é, né? É. Ai, que beleza. É advogado é a sua irmã. É. Que beleza. Oh, rapaziada, sempre aqui, ó. Oh, Shop Info. Opa. O Carnaval está chegando e para quem vai passar jogando, não pode perder R$ 20,50, R$ 75 e R$ 100 reais de cupons para garantir o seu PC novo. Se liga que aqui tem Pix com 12% de desconto. Maravilha. Parcelamento em até dois cartões e frete grátis para todo o Brasil. Então quer jogar um gamezinho no computador? Ah, Folia Gamer é na Shopping Info. Ponto com entrou ponto lá, entrou lá, viu? Pega o seu computador, já tá montado. Consultoria. Agora fala bola e Carica. Beleza? Beleza. beleza. Convidado especial, hein? Muito especial. Tem toda a razão. Claro que todos conhecem alguém que teve conta do Instagram invadida. ó hum. que legal. Recuperamos conta invadida e desativada. Além de garantir que você não sofra invasão com blindagem digital. Somos a arroba Consultoria Agora. Consultoria Agora, você dá uma olhada lá. Eles, pelo que eles estão dizendo aqui, eles dão assessoria para quem. para recuperar a conta é, invadida, a é? é conta perdida. É isso aí. Então é isso. Arroba ConsultoriaAgora. Exato. Next Purchase Online. Hum? Nós somos a Next Purchase, uma empresa especializada em produtos genéricos do dia a dia. Siga-nos no Instagram, arroba nextpurchaseonline. O nome é tudo em inglês é fácil da turma entender. Purchase. Mas Next Purchase Oficial. Online, desculpa, Next Purchase Online. E visite o nosso website em nextpurchaseonline.com. Temos um cupom de desconto de 15% especial para o canal Tica 15. Tica 15. Aproveite e parabéns pelo canal. Obrigado, rapaziada. Valeu, next. irmão. Next Valeu purchase. mesmo. Porque eles fazem o que mesmo aí? Eles são uma empresa especializada em produtos genéricos do dia a dia. Produtos genéricos do dia a dia. Provavelmente eles fazem coisas sem marca, né? Que é, que é tipo de desinfetante, deve ser coisa assim, eu não sei. Mas, enfim. Produtos genéricos do dia a dia. Produtos genéricos do dia a dia. Papel gênico genérico. Pode ser com uma lixa pra rasgar. Depois de automa. tudo, tem um genérico. Tudo, tudo. <laughs> é. Agora a pergunta aqui, ó. Nathan Luiz. Salve bola, Carioca e Rufino. Rufino, você comentou sobre as pessoas que não descobriram o brasileiro. Sou dev e trabalho em uma empresa dos Estados Unidos. Nós, brasileiros, damos 10 a 0 na maioria dos devs. O que é devs, D-V. É o quê? Programador, programador. programador, desenvolvedor. Programa boa, boa inteira. Programador e desenvolvedor. <laughs> Não é por menos que exportamos tantas mentes. Olha, aí, ó. É tá Está lá e tá arrebentando. Ó. É, é assim, verdade. É. Sensacional. É. Natã é. Luiz Legal. Que legal, Natã. Parabéns, irmão. Então manda a bala aí e continue esse sucesso nos Estados Unidos, irmão. Engraçado, o americano está falando assim do amor, do carinho. Cheguei num restaurante esses dias. Bicho, os caras têm um mau humor pra atender, desgraçado, né? O povo vim mal, mal educado, joga as coisas. Tá lá meio obrigado, né? Porra, eles não estão não com essa visão não assim. Não tem o nosso de... carisma. Não, não tem. É, não cara, eu fiquei meio enchoquei. Minha mulher olhava pro outro e disse assim, Mano do céu, a pessoa tá amarga fazendo aquele trabalho, vai morrer na amargura. Porra, por isso que eu falava pra pessoa: primeiro mundo é aqui. <laughs> Boa, Você não é Boa, isso Rufi de primeiro não, mundo? É Caraca, velho! E eu fiquei meio chocado. Esse, esse... Até a mulher no parque foi meio grossa comigo. Aí eu, no deboche, né? Desgraçado, eu ficava assim pra ela. Bicho, a mulher foi brincando, o um brinquedinho andando, assim, sabe? É. Devagar, eu fui olhando pra trás pra ela. Ela olhando com ódio assim pra mim, e eu assim, ó. Eu fui virando o pescoço. A, a mulher no puto da raiva e eu, assim, ó. No puta deboche. Cara, você trabalha no melhor parque do mundo, meu irmão. Pra que, que você tá com mal humor saber se ela está feliz, né, Rufino? É. Então, assim, eu acho que se a pessoa não é. tá bem, tem que chegar aí e pedir para dar um tempo. Vou ali fora. Pede pra sair. É, vou ali fora rapidinho, dar uma respirada, né? É, eu infeliz. É <laughs> Rufino, <risos> obrigado, irmão, muito obrigado pelo irmão. privilégio de ter é essa aula prazer. aqui com você. É um privilégio, meu, se a galera quiser a tua palestra, como Obrigado. é que faz? É onde acha, ah, é verdade, eu tenho, boa. Eu, eu fico boa. na linha de frente, mas nós temos um time que ah. chama Iman. Iman? IMA. IMA. É, IMA é, é uma agência que chama é Fé em Árabe. Fé. fé. Nós somos muito de fé, né? É isso aí. Aí você, você procura na internet a Iman e você vai ver que lá os caras. Me levam para você e eu vou levar para você um pouquinho de humanização, de empreendedorismo, de gente que faz, gente que cuida então é de gente. Então é só procurar a Ima. Só procurar a Ima que a Ima a linha. Arroba Ima. Ima.ag. Ima. Tamo junto. Boa, Rufinão. <laughs> é isso aí, galera. Mandou bem demais, Bom irmão. Bom programa, que papo gostoso. Essa Boa. semana foi foda. Inspirador, inspirador. Hein? Semana maneira pra caramba, passamos tardes maravilhosas e cada dia ah, ouvindo, aprendendo e se divertindo. E semana que vem vai ser legal também. Semana que vem vai estar tá muito bom. Peço desculpas ao, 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 ao Bola pelo cenário não, que não, não vai ficar pronto. Ninguém mandou cara. você abrir a boca. Não, né? eu fui. Você falar que sangria desatada. Ia ficar pronto, mas não ficou só pronto. Uma sangria desatada Se do inferno. Se fosse na JR, ia ficar pronto, entendeu? Lógico, né? Mas, enfim. Em breve, nós vamos mudar, dar um tapa aqui no cenário para levar um programa cada vez mais bonito e diferente para é você. Isso aí, rapaziada. Só que isso requer cuidados e que não vai dar... Não temos tempo hábil <laughs> é, depois do carnaval. Não, a gente trabalhou para que Falou isso acontecesse. Pra caralho. <laughs> não, porra. Não, tô Zé boca mole, não eu tô frustrado. Vocês é boca mole. Não, eu tô frustrado. Mas pra aprender, não sei se é boca mole. É o aprendizado. Mas, é, mas aí, olha, então. se você considerar quem são os apresentadores e o carisma que vocês têm, o estúdio é só um detalhe. É. Boa! Boa, final. Valeu, final. Vamos obrigado economizar pelo... 50! Obrigado pelo consolo! <laughs> Pessoal, até semana que vem! Um beijo, obrigado, bom final de semana. Valeu! Fiquem com Deus, um abraço! Deus é. abençoe, é. gente. Amém. É. Prof não? Nossa, hoje me deu uma dor. Uhul.